Essa convidada de hoje é uma notável empresária e esportista brasileira. Ela conquistou oito títulos mundiais de jiu-jitsu, destacando-se como a primeira mulher de sua família a competir profissionalmente e atingir a faixa preta. Sua determinação e coragem serve de inspiração para inúmeras mulheres que encontram no jiu-jitsu uma forma de empoderamento e superação. Nosso bate-papo de hoje é com Kira Grace. Todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People. Um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir gente. Gente que faz, gente que acontece, gente que inspira. Nossa convidada de hoje é a campeã de jiu-jitsu mundial Kira Cres. Ah, Tudo que alegria! Bom, muito obrigada muito muito pelo obrigada. convite. Oh, obrigada minha querida, prazer. Por você ter aceito o nosso convite, eu já te stalkeava uma opção de tempo. Eu também. Vamos fazer, Vamos confessar aqui, eu também. Eu já é. li vários livros seus. Ai, minha mãe é sua boa. fã. E minha mãe que compra os livros e me dá. Fala, você tem que ler esse Ai, livro. Ai, que bonitinho. Porque, assim, eu acho que você trouxe uma coisa... Ô, oh, meu querido, boa noite. Tudo bem, boa <laughs> noite. Eu me aqui com a tira. Mas eu fui boa direto noite, também. Então... É, eu, eu sempre te admirei muito. Porque, primeiro, você... É, vem para um esporte que é, era tipicamente masculino, é, ainda, é, né? ainda é, né? E você veio com uma graça, com uma leveza, que eu falei, gente, ela tem personalidade, uhum. porque era muito mais fácil não ir por ali. Sim. né? E eu achei lindo isso. E depois que eu vi que você fazia o jiu-jitsu as mulheres como uma coisa de empoderamento, de autodefesa, eu falei, gente, essa mulher é muito porreta. Né? <laughs> e aí a gente te chamou. Queria começar dizendo como é que foi essa escolha. Da onde Mas, vem, né? Da criança. onde vem? Pode começar de criança, não tem problema. Eu vou começar falando do, do meu histórico né, na minha infância. E aí vai ser bom, porque a gente não vai te fazer uma sessão de terapia. Não, Isso. Depois você, Isso. Fica à vontade. Depois você vai me dar um diagnóstico, você como que a gente consegue melhorar, né? Porque a gente tem que estar que quiser, me... A gente tá? tem que buscar essa melhora sempre. Mas eu começo, eu cresci, né? Desde que eu me entendo por gente. Com um kimono, com um tatame, dentro da minha casa sempre né, minha mãe tinha um espaço para colocar um tatame onde eu assistia os meus tios e os meus primos nessa luta do jiu-jitsu. E aí eu via as competições, só que ao mesmo tempo tinha um clima dentro do jiu-jitsu que era um clima de: ah, se você duvida do jiu-jitsu, eu vou lá e vou fazer um desafio. E está pensando o quê? E era uma coisa que, uma rivalidade que criava um clima um pouco assustador. E que eu cresci vendo isso, parada olhando, né? Assistindo, né? Sendo aquela coisa. Aquela... <laughs> Goié de gente ali. Mas não entendia. Hoje, né? Vendo a minha vida adulta, eu olho e falo: caramba, é, não era um ambiente tão agradável para uma menina realmente. Mas por admirar tanto os meus tios, meus primos, e perceber que dentro da minha casa você só tinha voz. Se você fosse campeão, entendi. eu falei: eu vou ter que ser campeã nessa família para poder. Me e aí vocês poder se colocar pioneira, minhas opiniões, né? né? Dentro da família, sim. Eu sou a primeira Grace Faixa Preta de Jiu-Jitsu. Outras mulheres chegaram a praticar, mas elas chegavam até certo ponto e depois elas eram desestimuladas porque não era para mulher. Deixa que a gente te defende. E aí as mulheres dentro da família ficavam muito numa situação mais de submissão, né? A maioria uhum. mais submissão, esperando que os homens fizessem todo o trabalho e seguissem nessa luta, né? De proteção. E aí eu entro nessa história. Na década de 90, que foi uma década que o jiu-jitsu era muito mal falado, porque tinham muitas brigas na rua. Então, o jornal não falava nunca bem do jiu-jitsu. Quando falava, bom, né? era sempre para o lado mal. Então, as pessoas ficavam com é o É igual pé a falar atrás, do cachorrinho, sabe? né? A gente não vai colocar. Mas o pitbull. Sim. Quantos pitbulls eu conheço que são dóceis, carinhosos. E, e todo mundo falar ah, esse essa raça de cachorro é para esses lutadores. E, e são é, cachorros exato, super sensíveis. Boys, Exatamente. Boys, né? Não tem nada a ver. Então, ficou aquela imagem, né que não, não era uma imagem legal. É, ao mesmo tempo, tinham coisas muito boas, até fora dos Estados Unidos também, com a criação do UFC, de muitas pessoas praticando o jiu-jitsu né, para a autodefesa. E o trabalho que meus bisavós sempre fizeram, eu olho um livro, tem um livro do meu bisavô de 1948, falando que sobre anti-bullying, uhum. sobre o cuidado da mente, sobre a positividade, sobre você ter autoconfiança e nunca brigar. Ele sempre falou: você briga, você está mostrando o quão, o quão inseguro você, você é. é. Uhum. Porque a partir do momento que você tem a segurança, você é mais tolerante. Né? É, você sabe o poder. Você sabe o poder que, que, que você tem. tem. Exatamente. Então, assim, eu não vou, né? Eu vou ter várias etapas antes de entrar numa situação física. Só se uma defesa, Exa né? Não a briga. Exatamente. É uma defesa e não a briga. Né? Eu nunca vou ser a primeira pessoa a chegar e a agredir, uhum. a brigar. Então, eu venho dessa situação onde os meus bisavós fizeram é, esse trabalho incrível. Com jiu-jitsu, e aí as gerações começam a, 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 a seguir um jiu-jitsu só pra competição, onde quem é o melhor. Aí se você fala mal do Jiu-Jitsu, a gente vai fazer um desafio e não sei o quê, década de 90. E aí eu falei, gente, tá bom, tá tudo certo. Eu vivia ali, eu achava comum. Então, para mim era normal. Ah, tudo bem. Aquele uhum. desafio era teu quintal, né? Era assim, é. né? É da minha vida. Isso que. Eu ach... eu, sempre, eu sempre acreditei muito numa missão, assim, tipo, eu nasci para isso. É isso que eu vou fazer pro resto da minha vida. Você sentiu isso quando, Keira? Assim, que caiu a ficha. Porque eu, eu vejo que antes você tinha uma coisa de menina, né? uma criança, Sim. olhando aquilo, tentando entender aquele universo e sabendo que aquilo era importante dentro da tua, da tua estrutura familiar. Mas quando que você sacou, tipo assim. Cara, eu nasci pra isso. Dentro da minha estrutura familiar, até pra ver a televisão, o melhor lugar era do campeão da casa. Jura? No sofá, <laughs> o campeão levantava pegar água e ninguém podia pegar o lugar dele. Então, então assim, era tinha uma, tinha uma hierarquia, uma, gente, uma hierarquia gente, dentro gente. de casa. Assim, Entendi. não, o Fulano falou. Tipo, o Fulano é o campeão. Ele falou, a gente tem que seguir. Então, assim, quando tinha qualquer conflito, era qualquer mestre. questão. Era, era isso. Né? O não, o Fulano falou. O e é. aí, se alguém né, que vamos supor uma pessoa que não tem muitos títulos ou que não treina muito. Não, mas eu acho não, você não acha nada quietinho, <laughs> você nunca ganhou nada você acha o quê? você não acha nada eu cresci com aquilo, falei, tá, vamos seguir nesse caminho quando que eu senti que eu levava jeito pra isso? eu comecei a ganhar alguns campeonatos locais no Rio de Janeiro quantos anos você eu tinha? eu tinha 11, 12 anos Ai, eu era novinha, é. e hum. aí aquilo ali foi me dando uma uma, uma postura, uma autoestima, uma autoestima. Si eu falei, nossa, eu sou uma campeã hum. né, eu posso ser como eles o meu peso aí, <laughs> eu posso, <laughs> e aí eu quando, quando eu me vi nessa situação e as pessoas começaram a falar poxa eu quero ver aquela menina Grace no campeonato isso tudo foi me trazendo uma uma consciência do de, caramba é isso que eu quero seguir na minha vida eu acho que eu tenho talento uhum. né eu tenho talento para isso e é isso que eu vou que, eu vou, seguir trabalhar, no, que eu vou trabalhar né? para desenvolver isso para desenvolver e aí nesse caminho né, no começo da minha carreira, achavam que era uma brincadeira de criança. Ela vai desistir. Ela vai desistir já já. Até o momento que ficou sério, com 15, 16 anos, eu comecei já a competir fora do Brasil, viagens uhum. internacionais. E Eu era muito focada. Assim. Antes de eu ir para a escola, eu ia nadar uhum. para poder ter, ter esse o fôlego. Ter o fôlego, ter esse treinamento. Eu queria é, eu, eu sempre acreditei muito no merecimento. Né? Então eu ia para a competição, eu queria treinar mais do que qualquer adversária minha porque eu chegava lá e isso me dava mais fôlego ainda, porque eu falei, pô, tem um parte técnico, mas eu mereço. Uhum. Ninguém acordou 6 horas da manhã para entrar na piscina gelada, Entendi. sabe? Entendi. Ninguém foi antes da escola fazer isso e eu, pô, tô acreditando, eu não tô saindo, eu tô comendo bem, então eu sempre trabalhei Você a minha mente estava dando o teu melhor. Pra dar o meu melhor. Eu podia até perder, uhum. mas eu não perdia porque eu saí no fim de semana, porque eu fui displicente na minha alimentação, ou porque eu faltei um dia de treino. Que legal. Então eu sempre, eu sempre foquei muito né, nesse, nesse, nessa preparação. E aí, quando eu tava com uns 15, 16 anos, minha família chegou e falou assim: olha, aqui tá legal, tá, tá ótimo, <laughs> mas não é pra mulher. Literal falaram assim, isso. Não é pra Gente, mulher. Como? E dentro de casa, né? Dentro de casa. Não é pra mulher. Uma mulher que faz jiu-jitsu nunca vai arrumar um namorado, porque o homem não gosta de mulher que luta. Você nunca vai ganhar um real com isso. Por quê? Quem vai pagar para ter aula com uma mulher? Então, ter uma academia, viver de jiu-jitsu... Esquece isso. É melhor você fazer outra coisa da vida. Uhum. Para de sonhar. Para de sonhar. Foi bonitinho. Foi bonitinho a gente viu até o que, que deu. Você, mas... a família. você já sabe se defender. <laughs> esse era, esse era, essa era, era a conversa. Você já sabe era se pra defender isso. Né? E a gente está aqui também. E a gente tá aqui qualquer Exatamente. coisa me liga. Né? É. Liga, imagina, liga que é a gente vai liga. chegar. Me... me liga que. minha família chegar hum. aqui. Não, e assim, é, eles davam esse senso de proteção e realmente, imagina, eu tinha, sei lá, eu tenho, né? 50 tios faixas pretas, 30 primos faixas pretas. Se você parar para pensar, ok, eu tenho essa, essa, esse, esse. respaldo. Esse respaldo. Mais coletivo. Mas calma aí. Eles estão comigo o claro dia inteiro? Que não, Exato. Isso que eu tô falando. Você tinha que viver todo mundo e ir para o mesmo lugar. Exatamente. Você, não tem como tá Você vai andando com segurança o tempo todo. Isso é. não é a realidade. Não. Então eu tive que lidar com as minhas situações e percebi numa hora da vida, porque muitas vezes eu já liguei para os meus tios para eles me defenderem. Aí, aí. E aí ele dava uns cascudos lá nos, nas crianças que faziam bullying comigo. Era mesmo? <laughs> Era, porque eu ficava sem, sem ação e aí eu falava assim, poxa, o fulano brigou comigo, aí meus tios iam lá na escola e davam uns cascudos nos meninos. E aí depois eu comecei a perceber, eu falei, calma aí, eu preciso saber me defender. Eu uhum. preciso ter voz. Porque ao mesmo tempo que eu tinha o respaldo deles, eu comecei a me travar em certas situações da minha vida, uhum. né? Então, nesse cenário, eu falei olha eu não vou ouvir vocês eu vou seguir porque a minha mãe parou de fazer jiu-jitsu porque não Na deixaram mesma ela continuar época, assim né tipo assim minha okay, mãe mas exatamente agora ela já sabe você... se defender Isso. agora e eu senti que minha mãe ela tinha muito talento e muita vontade de ser uhum. uma campeã mas ela não teve na época, né, as condições, e, enfim, a situação ali era realmente mais difícil na época Se dela, foi difícil né? Você Se foi difícil para mim, ela, imagina. Exatamente. Na época da minha mãe, minha mãe parou. E quando ela me viu nessa situação, ela falou: "Não, minha filha. Eu vou te apoiar, você ah, vai continuar". Legal. Então ela foi uma, uma pessoa fundamental dentro da minha é, carreira. Uma peça muito uma peça importante, muito importante, né, que é esse cuidado com, com, comigo com em ver que eu, eu tinha esse sonho em ser uma campeã e uma que de faixa de de uma certa preta. forma também né ela vinha e blindava quando vinham os comentários na família exato Provavelmente. ok ela até me blindou agora muito vocês, ela me vocês blinda fizeram. até hoje às vezes fala assim mãe mas agora... para você não tá falando tudo que é. foi ela não minha filha eu estou falando tudo <laughs> eu falei eu te conheço <laughs> que quer me blindar é. <laughs> mas nessa época sim ela blindou muito é, mas ao mesmo tempo eu escutei muitos incentivos né <laughs> assim e aí, o que, que eu fiz com isso? Eu comecei a usar esses incentivos de que você não vai chegar a lugar nenhum, você nunca vai ter um namorado, você nunca vai viver do jiu-jitsu porque uma mulher não né, vai, não vai conseguir quem viver vai do jiu-jitsu. Quem vai ter aula com uma, com uma mulher, mulher? Eu comecei a usar isso como um combustível quando eu estava desanimada ou quando eu pensava em desistir. Que realmente foi um cenário muito difícil com certeza é, eu por exemplo eu assim se pensar na minha carreira como um todo quanto que eu ganhei de dinheiro competindo e ganhando campeonatos quase nada comparado à sua versão a versão masculina que você tinha não dentro dá da nem para comparar assim absurdamente é incomparável, é, é né? incomparável fora é incomparável. que a gente ainda aqui no Brasil temos uma dificuldade muito grande da motivação pelo pelo punho político a sociedade não apoia Sim. ele só vai ajudar se você já for uma campeã e aí consegue alguma coisa. É, e aí a gente tem essas questões também, né, de você apoiar um atleta. Como uhum. que você trabalha? Porque você precisa de uma categoria de base, né? E aí você tem dificuldades para incentivos. Né? De, dentro do dentro governo, de disso. patrocinadores. Então, são várias questões que acontecem ali que você trava o esporte e os atletas de crescerem no alto nível. Exatamente. A gente perde muitos, muitos talentos aqui no Brasil. Com é. Muitos talentos aqui que realmente chegam no nível. Você chega uma, vamos falar de uma de uma criança talentosa, de uma comunidade que está indo muito bem nos campeonatos, 16 anos já tem que trabalhar. Isso. exato já não tem. tem como que vai tá? se sustentar e aí como é que você faz onde aí você bota na balança fala Pô, eu tenho que ajudar em casa eu não posso mais me hum. dedicar ao jiu-jitsu né E nisso aí a gente perde muitas pessoas é muito triste mas eu tenho né eu tô numa missão aí de realmente é, organizar o jiu-jitsu com entidades com credibilidade para que a gente possa realmente trabalhar junto com o governo Isso. junto com leis de incentivos leis de incentivo para poder Trazer é, é, grandes empresas que possam apoiar o, o esporte. Né? Essa também é mais uma, de, mais uma um missão desafio. e mais um desafio. Mais um desafio, tá um desafio muito grande, porque hoje, infelizmente, o jiu-jitsu tem ainda uma organização muito amadora, que vem de muitos e muitos anos com. A mesma pessoa na presidência, e aí fica aquela, aquela, aquela situação onde os atletas não têm voz dentro das entidades. Então, o meu objetivo é. Mudar uma... isso tudo. É mudar é. tudo isso. Uhum. É trazer o quê? Vamos... Tá bom, estava tudo errado, mas a gente continua errado? Calma aí, o errado está certo? Vamos aproveitar essa nova é. geração e mudar e usar o esporte como uma ferramenta realmente transformadora, mas que a gente precisa ter o que credibilidade para angariar é, novos né, patrocinadores hum. grandes empresas porque uma empresa não vai chegar numa federação e vai falar assim olha toma aqui não sei quantos milhões para apoiar o esporte se a federação não está de acordo com a lei se tudo não está muito organizado né? então a gente precisa e essa nova geração do jiu-jitsu precisa ter voz com uma comissão de atletas eu quero realmente deixar profissionalizar tudo profissionalizar mesmo, deixar de ser amador deixar de ser amador é, para ser uma coisa que uma empresa investe porque a imagem dela ligada aos resultados é, frutíferos da, da do, do jiu-jitsu é bom exatamente e ponto, isso né? vai beneficiar toda uma comunidade porque quando uhum. você pensa em grandes empresas apoiando o jiu-jitsu hoje não acontece isso é, é, não tem hoje você só tem empresas assim bem nichadas né de kimono de uhum. fightwear né que são as roupas que você veste para lutar então quando você pensa em grandes empresas elas só vão entrar dentro do jiu-jitsu quando você tem entidades transparentes que sigam as leis e que aí sim você tem uma estabilidade né uma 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 organização para trazer e essas empresas de bons resultados totalmente assim né? Por você exemplo, consegue... um banco é. né o banco do Brasil que patrocina muito né uhum. eu acho que o Itaú Caixa Caixa, Caixa também Sim, acho a Caixa tra trabalha muito muito com, com, uhum. com, com, com esportes uhum. né uhum. e aí você pensa numa empresa como essa ela olha no Jiu-Jitsu e ela tem muito receio com certeza ela olha e fala poxa calma aí 30 anos o mesmo presidente não tem transparência financeira eu vou botar em outro esporte né? então eu venho com essa com essa ideia assim de realmente usar a minha imagem, uhum. usar o acesso que eu tenho às pessoas hoje Para mudar pra a realidade de muitos atletas e para dar para eles o que eu não tive uhum. né? Eu assim a, a realidade Você foi uma lutadora solitária é. né? a realidade de um atleta de um atleta principalmente uma mulher é assim é bem difícil, né? E as pessoas às vezes acham, ah, porque ela é Grace e a família dela tem isso, tem aquilo. E não era a minha realidade, assim. A minha família Pelo hoje é muito grande. A gente estava numa situação onde o jiu-jitsu estava é, muito mal falado no Brasil. Uhum. E minha família teve que ir para fora do Brasil, né, com o intuito também Construir. de o jiu-jitsu no mundo. Então, a gente ainda estava ali galgando né, esse espaço. E aí, a gente vem numa situação onde, assim, a gente realmente... Minha mãe tinha que me ajudar na passagem, a gente dividir não sei quantas mil vezes, então assim, meu presente de aniversário era uma passagem para lutar um mundial Isso. de jiu-jitsu, né, então a gente foi ali na luta mesmo para poder... É... E tinha muito poucas pessoas, né? Eram poucas meninas, meninas na época, né? né? Porque o jiu-jitsu era, era um ambiente realmente difícil para as mulheres. Imagina. Elas não se sentiam acolhidas. Uhum. E um ambiente totalmente machista, onde a maioria dos professores eles nem queriam as mulheres dentro do espaço. Hum. E, Ai, que saco, tem que ficar, Sim. pô, não posso falar um monte de palavrão, hum. não posso ficar fal falando aqui sobre a festa que eu fui no fim de semana. Eles queriam um ambiente muito do bar. Dobinho, do cubinho é. dos homens, é é, bar. da é, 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 é que, a você barbearia. Lá, que você vai lá conversar sobre assuntos que homens conversam com homens mas que uhum. para um ambiente onde você quer ampliar o número de adeptos para o jiu-jitsu, isso não é não não favorece é... não, não favorece nada exatamente então nesse cenário eu quero dar de volta, né, pro jiu-jitsu, tudo que eu recebi, apesar de todas essas dificuldades, eu realmente cresci demais, sendo uma atleta, eu aprendi a perder, e a ficar no fundo do poço, e a ter que dar a volta por cima, e a ganhar também, e não deixar o meu ego subir a cabeça, então foram tantos ensinamentos importantes... Porque um, um perder também faz parte de ressignificar, e, e onde a você gente... você aprende é... mais. mais. Mais do que eu não ganhar, né? Exato. Onde você é a hora aprende que você demais. mais aprende. E o, quão, o quanto difícil é você perder. Né, eu lembro que a minha primeira derrota me marcou tanto, eu tinha 15 anos de idade. Ah, fala e um pouquinho dela, Eu tava ganhando gente. vários campeonatos no Rio de Janeiro. E eu cheguei numa época, assim, to todos os campeonatos que eu ia, eu vencia com certa facilidade. E aí, minha amiga tava fazendo uma festa de 15 anos. E ela falou: Você não vai na festa? Era uma semana antes do campeonato. Aí eu falei assim: Não, eu tenho competição semana que vem. Tem que me preparar. Tem que me preparar. Aí lá, ah, mas não acredito que você não vai, mas a gente tem que ir, porque não a sei o Aí eu cheguei pra minha mãe e falei: Mãe. Eu vou para a festa. Ela não, mas você tem campeonato. Eu falei, ah, mas eu ganho tudo. <laughs> Olha que coisa importante. Aí ela falou assim, tá bom. Você quer? Se você, você quer, vai. você vai. Uhum. Mas você pode sofrer as consequências das suas atitudes na competição. Tá bom. Enfim, eu fui no campeonato. Eu nem sei se foi exatamente isso que eu, por causa disso que eu perdi, tá? Mas você lembrou? Mas eu lembrei disso, muito dessa associado. relação porque foi logo na semana seguinte eu uhum. cheguei e perdi minha primeira competição. E eu tava assim com um ego lá em cima. Entendi. Eu achava que eu era a imbatível. melhor imbatível. No Rio de Janeiro não tem ninguém pra uhum. mim. E quando eu vi aquela derrota, nossa, eu chorava. Eu chorava, eu falei, eu nunca mais vou fazer jiu-jitsu na minha vida, eu não quero mais saber de competição. E a torcida gritava, né? Porque, assim, por você ser uma Grace, você já é famosa dentro Sim. do jiu-jitsu. Então eu já atraía muitos olhares e muita, muitas pessoas queriam assistir as minhas lutas. E, óbvio, torcer contra, né? Porque as pessoas querem torcer contra é quando você é. é mais conhecida, quando você, é né? Então eles Já querem tinha os rir, haters. Já tinha os Reais. haters. Exato, eu já estava acostumada verdade. com os haters lá, lá <laughs> atrás. Então a torcida conta, gritando, eu perdi. Eu chorei horrores. E aquilo ali, eu fui no fundo do poço. Você não esperava mesmo. Eu não né, esperava nunca. Mas aonde. É, é, eu, eu deixei você falar para justamente pegar isso aí. né? Tinha a festa da sua melhor amiga. Uhum. Aí sua mãe falou: Filha, não dá porque. Ó, a disciplina. Ok. Você foi e tentou. Mas não é só isso assim. Não, não uhum. foi a festa da amiga que fez. Mas é um conjunto de coisas que somam. Para isso, né? Porque um período de campeonato, coisas importantes para você estar tá nesse hiperfoco nesse segmento aí, você tem que ter uma rotina muito organizada. Então, você fala sobre alimentação, descanso, né? Você tem que fazer as atividades físicas, preparação física, além do treino de jiu-jitsu. Eu conciliava com estudo, óbvio. Então, assim, eu não podia perder nenhuma, nenhum horário no meu dia. E quando eu comecei a ganhar demais, eu comecei a relaxar. relaxar, relaxar um pouquinho. Eu comecei a relaxar. Às Botou seis o horas. O salto alto mesmo. Eu botei é. o salto alto. Às seis horas da manhã que eu acordava para nadar, eu apertava o despertador e falava, pô, não, hoje não. Não, hoje não. Então, assim, isso foi super importante pra minha vida. Por quê? Nessa situação que eu me vi perdendo e entrando no fundo do poço, porque. A sensação é tão, é tão ruim. É, é, eu fiquei ali, né? Naquela. Porque o, você não acredita que o campeonato tava acreditando. não é aquilo. Não, porque o campeonato, é aquele porque aquele o campeonato ele potencializa o que você vive na vida. Uhum, Exato. É, porque você tem toda uma adrenalina de você chegar ali e ter a torcida gritando. E aí você olha para a sua adversária, no caso do Jiu-Jitsu, ela está na sua frente, é, te olhando. É olho no olho. Olho no olho. Face. E Exatamente. ela treinou, provavelmente, tanto quanto você. né E você tem que ir uhum. para o embate. E aí você está naquele momento. Onde você fez todo o seu treinamento durante meses, durante anos, para aquele momento que duram 10 minutos. Então você tem que estar preparada para tudo. Onde existem muitas in interferências externas, que às vezes, sei lá, fiquei no meu período menstrual. Sim. É. Eu estou estressada porque aconteceu alguma coisa na minha casa. Ou briguei com meu namorado uhum. e terminei. Tudo isso pode interferir muito, naquele momento e muito, que é muito então, curtinho. Que é muito curtinho. E você tem que se blindar. Então você tem que estar tá com a mente blindada e naquele momento da minha vida, eu não tinha tanta experiência para isso, 15 e anos. 15 anos. Então eu tava aprendendo uhum. a lidar com todas essas situações, uhum. inteligência emocional, eu ficava muito ansiosa para a competição, então eu não dormia muito bem, na véspera, na véspera. Já véspera. Mexeu, já Aí eu chegava um lá, meu Deus do céu, eu ficava assim com uma dor de barriga, Eu queria ir no banheiro teu da hora, e aí eu ficava tipo muito, muito ansiosa para aquilo ali. Uhum. E esse nervosismo acabava estava me atrapalhando demais, mas nesse nesse cenário hoje contando, né, a gente fala, pô, mas que bom que eu vivi isso e, e cedo, né? E, e cedo, cedo, sim. Porque Aprendeu você, cedo. A, a capotagem, né, tipo assim, a, foi no momento certinho, né? Porque não eu vivi depois ali... outras vezes essa capotagem Sim, mas, mas você ali fui ali primeira foi tipo assim calma que também não sou invencível e não é e assim nem que tudo eu vou chegar. é para sempre uhum. exato e aí isso foi assim e eu fui nesse processo ali de luto né eu Parei dois dias que eu não Chorou queria ver ninguém, muito. chorei muito, ninguém podia entrar no meu quarto. E aí eu fui saindo, aí minha mãe, calma, minha filha, olha só, você não vê os seus próprios tios, seus primos. A gente perde, mas a gente tem que dar a volta por cima. Uhum. O pior perdedor é, um, aquele que não se prepara para ir pro campeonato e aí perde porque não se preparou, e outro, o que desiste. O que desiste. E aí aquilo sempre ficou na minha cabeça, eu não vou desistir. Aí então, é a derrota mesmo. É. Né? Aí desistir, é a maior derrota. Essa é a maior derrota. Eu porque, perdi mesmo. É, as pessoas criticam muito quando você perde, né? Ah, uhum. você não é nada demais. Ah, você é isso, você é aquilo. Mas você foi lá e você está buscando ser um campeão. Você está buscando essa sua medalha de ouro, uhum. né? Porque é muito mais fácil você ficar sentado no sofá assistindo ou né, Não criticando indo atrás ou, e criticando os outros. Então, assim, é, nessa situação toda, eu falei, pô, vou dar a volta por cima. E aí eu voltei para minha rotina. E aí Certinha. eu não perdi um treino. Certinha. seis horas da manhã, eu seis não horas, perdia horas da manhã. Um treino. Uhum. Um treino. E comecei a me desafiar nesse processo. E aí tive, né, dentro da minha carreira, altos e baixos, onde eu me vi de novo, depois de um certo tempo, onde eu já era profissional, né? Eu já estava lutando na faixa preta e me vi também subindo no salto alto de, de novo. novo. E eu falei, caramba, esse bichinho me pegou, meu uhum. Deus do céu! na é a acredito. vaidade, né? A mosquinha da vaidade. Porque aí, nesse processo, né é, ao longo da minha carreira então eu fui ganhando vários campeonatos e eu era campeã mundial de duas modalidades mais importantes, do Jiu Jitsu aos 19 anos quando eu cheguei aos ciência. meus 20 anos eu era a mulher a ser batida dentro uhum. do Jiu Jitsu, Muito e aí eu chegava no evento, eu conseguia um patrocinador que assim, nunca patrocinou o Jiu Jitsu na época, né? ninguém do Jiu Jitsu que era uma empresa de telecomunicação então eu tinha dentro do meu kimono, né, o melhor patrocínio do Jiu Jitsu uhum. era o meu, eu chegava todas as capas de revista, eu estava nessas capas de revista, eu ia em vários programas de TV, eu fui na EB. Botei o kimono rosa que na época fui legal. no Jô Soares, alta, altas, altas horas. Na época eu não sei nem se era altas horas, era papo com o Serginho. Tinha não, um... era, é. era altas, altas horas, horas já? Mesmo, já, mas tinha uma outra conotação. Né? É, enfim, aí eu, eu ia nesses programas e aquilo ali me fez voltar a esse estado de... De salto alto. salto Voltou. alto. Voltou. E aí o que aconteceu de novo? Caiu. Perdi. <risos> <risos> é porque aí a sua, a sua vida começou também, de uma certa forma, a viver. Para isso... E cada vez que você vai a uma entrevista, uma coisa, também tá deixando de fazer coisas. Sim. E... Não, é muito difícil, né? Quando você chega no topo, é, chegar não é tão difícil que ninguém tá com o holofote, ninguém tá te cobrando. Chegou, man se manter Isso, ali não. é fogo. É. Porque você começa a ser conhecida, começa a te chamar, você deve ter sido chamado para não sei quantas festas. Não, eu chegava, eu já tinha a área VIP da festa. <laughs> eu falei, gente, eu tô muito famosa, Exatamente. eu tô conseguindo ir nas todas as festas todas que eu queria. As festas, todo eu mundo já chego te lá, quer. é outra, outra, né? Outro approach uhum. e tudo. E aquilo ali me levou para um patamar, claro, de faltar mais uma vez vários compromissos uhum. meus e de deixar o meu ego subir. E aí, realmente, foi a última vez que eu. Entendi na minha vida que eu deixei o meu ego subir a ponto de atrapalhar a minha vida. Uhum. Essa vez, porque com 15 você era muito nova. Com muito 19 nova. você falou: não, agora caiu a ficha. Agora caiu a ficha. Eu não uhum. posso mais é. deixar isso me atrapalhar. Então hoje, né, e ao longo da minha carreira, essa percepção do meu ego inflando, eu já senti, mas eu cortei ele. Uhum. Eu falei: opa, tá mais, vindo, como é eu preciso pisar nele aqui? Você não, não precisou capotar nele. Exatamente. Você falou: a água tá subindo. Dessa vez não vai chegar aqui, não. Eu não, eu vou, não, vou, tomar uma eu não dele. vou tomar uma rasteira dele. Eu não vou tomar uma rasteira. Então, esses sinais que eu vou vendo através das minhas atitudes e tudo, eu já... Opa, peraí, olha só, uhum. eu não vou chegar nesse estado de novo. E eu vejo o quão, o quão importante isso foi a minha vida como um todo. Né? Eu, eu, eu... Depois que eu parei minha carreira de atleta, eu fui trabalhar na televisão. Uhum. Então, eu fiquei oito anos... Sete anos trabalhando na televisão. Depois eu casei com uma pessoa ultra mega famosa. Uhum. Então... Tudo isso poderia ter me levado também outro... um para uhum. um patamar de salto. Que você ia você cair não, não mais deixar dentro isso. do jiu-jitsu, mas cair na vida. na vida. E aí eu consigo realmente né, deixar isso muito lá embaixo. E graças a Deus. Eu, essa questão vaidade, de administração né? da vaidade. Você chegou com a vaidade, olhou, né? Que Sim. nem um adversário. Eu olho que nem uma adversária para ela. Eu ela eu, não sobe, não, aí, Você não desce vai me derrotar. Porque sou eu né? que vou te vencer Exatamente. hoje. Exatamente. Nem vem. Nem, nem vem. vem. Kira. É, primeiro que o jiu-jitsu na minha vida foi algo numa fase de transição. É muito importante para estar é, tá trazendo. Eu tinha uma visão disso. eu Acho que iniciar hoje o Pod People aqui, você trazendo isso, é, é a gente tirar um pouco dessa visão que as pessoas têm e ainda existe Visões essa visão, né? essa visão negativa do, do Jiu-Jitsu. Mas eu conheci o Jiu-Jitsu e aí eu trago para nossa área, né? Que é uma área mais confortável para eu estar tá aqui falando, que é a área do comportamento humano. Né? É, eu sempre fui morador de Niterói E depois que eu comecei a trabalhar com a Ana Eu percebi que estava sendo muito difícil Essa, essa ida Niterói-Barra E eu vim morar na Barra Mas vim sozinho, vim sem família né? O único suporte que eu tive aqui na Barra Apesar que é muito próximo Mas a gente que é barrista, aquela coisa família Eu senti muito E o único apoio que eu tinha era só o da Ana Amiga, tá ali no trabalho. E eu fui sentindo que eu comecei a capotar. A capotar não naquilo que eu mais gosto de fazer, que era o trabalho, o consultório, mas eu comecei a é, sentir um vazio dentro de mim. E a Ana começou a perceber isso. né, E ela veio e trouxe vai fazer um esporte e tal, não sei o quê. Eu fiquei naquilo, mas aonde? Aqui. Sabe, para mim a barra era muito meio Brasília, sabe? Tudo tem que ter carro, tem que <laughs> é porque Niterói você tem tudo ali. E aí eu vi que do outro lado da rua do nosso consultório tinha uma uma academia de luta. E aí eu fui lá conhecer. E naquele primeiro momento eu achei que é, não é não ia ser aquilo, mas exatamente a mestre era uma mulher Gláucia e eu tenho muito carinho por essa moça porque eu percebi que uma luta é muito além de ser um homem ou uma mulher. Ela comandava um, um quartel ali de homens, né? E todos com muito respeito. E uma das coisas que me marcou muito e eu trouxe isso para minha profissão é que ela quis bater um papo comigo antes o que eu faço, porque que eu estava procurando. E eu abri meu coração e falei mesmo, olha tô me sentindo, tô sentindo uma ausência muito grande da minha família. eu tô, eu tô vindo para cá, eu tô meio perdido e isso tá afetando no meu emocional, tá afetando a minha produção. Aí ela falou assim, então tá. você sabia o quanto o Jiu-Jitsu pode ajudar e tem ajudado aqui, principalmente? aí me trouxe assim vários exemplos de pessoas com crise de ansiedade, pessoas que estavam deprimidas, pessoas que tinham se aposentado e tinham perdido o sentido de vida. E ali eu me senti numa família, e eu vou te dizer assim, a chave virou virou na minha vida. Então assim, é, eu queria deixar isso daqui e trazer um pouco da saúde mental para você falar um pouco disso, da experiência disso. E depois aí a gente vai para um outro lado também, que eu acho muito interessante no seu trabalho. Que lindo o seu relato. Eu recebo diversos depoimentos assim, né, de pessoas agradecendo a minha família por ter né, intro... Não... aberto, uma é, aberto uma porta diferente de cuidado, né? de autocuidado. Para que as pessoas pudessem ter autoconfiança, autoestima, bem-estar, né? cuidar da mente, do corpo, criar amigos saudáveis, uhum. né? por quão importante é, é você ter difícil, amigos que né? estimulem é, uma vida saudável para você. E o jiu-jitsu hoje está no mundo inteiro, num sonho do meu bisavô, que a é história é muito interessante. Meu bisavô era um menino super arredio, que o pai já não sabia o que fazer, fazer com ele. Falou, com meu ele. Deus do céu, o <laughs> que, que eu faço com essa com não tem como devolver. rebelde demais? Não tem como devolver. Não dá pra devolver, não. Pede o DNA, naquela época não dava. <laughs> Pede o DNA, porque, Ai, pô, meu Deus Tá estranho do... demais. Tá, tá muito difícil. Ah. E ele era um menino que vivia com vários problemas. e Problema na escola, problema com os amigos, problema, problema, problema. De repente, o meu tataravô tinha um circo na cidade, Belém do Pará. Uhum. Veio um japonês chamado Mitsui Maeda, mais conhecido como conde Koma. Kondi Koma. Kondi Koma. Era o nome, o nome, o nome artístico. Vocês... Artístico, artístico, artístico que tá. ele se apresentava. Saiu do Japão, foi se apresentando no mundo inteiro com o intuito de, de divulgar o Jiu-Jitsu no mundo. Caramba. Parou em Belém do Pará. Ah. Foi fazer uma apresentação no circo do meu tataravô. Meu avô com 15 anos viu falou, meu Deus do céu, que incrível. E quero ele jogava, isso. Ele ele derrubava, ele fazia. Ele falou: Poxa, eu quero fazer isso. Uhum. E aí ele tinha uma academia na cidade, um espaço de jiu-jitsu. Ele se matriculou e ali deu um clique na vida dele, onde ele começou a se alimentar melhor. Ele parou de brigar na rua, ele parou de ter confusão na escola. Tudo ele canalizou né, para a prática do jiu-jitsu e para um autoconhecimento conhecimento que ele começou a trabalhar na vida dele. E ele estava ele tão apaixonado por aquilo porque ele falou assim. Nossa, é isso que eu vou fazer da vida. Uhum. Só que você imagina isso na década de. praticamente 1916, 20. Início do século passado. né? Exatamente. Vou trabalhar com o jiu-jitsu. O que que é isso? O que, que era isso, né? Como uhum. assim trabalhar com o jiu-jitsu? E aí a família, minha família teve que se mudar para o Rio de Janeiro. né? O meu, avô, meu, meu tataravô se separou da mãe do meu bisavô e eles vieram para o Rio de Janeiro. Então veio a mãe com os filhos. Uhum. Você imagina aquela situação no Rio de Janeiro, uma mãe nessa época muito difícil, né, de conseguir com, uhum. fil com filhos de conseguir manter uma casa. Então ele começou a trabalhar com outras coisas, mas ele tinha um espaço em casa que era, um, não era nem tatame, era um tapetão uhum. que ele treinava os irmãos. E ele começou a passar para os irmãos, passar para os irmãos e aí começou a chamar os amigos do trabalho para ir também. Vem aqui, vamos fazer um uhum. treino. Vou te ensinar a se defender. Uhum. E eles faziam com Às vezes com a roupa do. Porque eles andavam muito de terno naquela época, né? Então eles faziam hum. muitas defesas para quando a pessoa sacode o terno, Isso. te puxa, não sei o quê. E aí eles é, começaram a realmente manter aquela, aquela frequência do treino de jiu-jitsu. Até que em 1930, mais ou menos 30, década de 30. Eles conseguiram abrir a primeira academia de jiu-jitsu, que, que foi na no Rio de Janeiro, no, de Janeiro, uhum, no Flamengo. estavam no Rio de Janeiro, Fla... No Flamengo. Flamengo. No isso Flamengo. Mesmo, isso mesmo. E a, olha só como é que era, era um espaço que eles conseguiram atrás de uma padaria, um uhum. lugar meio sujo assim, que tinha um um ringue de boxe e eles davam aula dentro desse ringue. Eles ficaram ali ensinando e acreditando no jiu-jitsu por mais de 20 anos, até eles conseguirem abrir realmente um espaço alto nível. Que era na Avenida Rio Branco, no Sem Rio de Janeiro. Sem estar escondido. Sem estar escondido. De frente. Uhum. Avenida Rio Branco, no Rio de Janeiro. Lugar gigante. E traba é feito né para o jiu-jitsu com várias aulas particulares. Só tinham aulas particulares. E mini, mini, mini salas. Mini salas. Onde eles começaram a ensinar, a primeira e segunda geração da família Gracie começou a ensinar, era fila de espera, mais de 800 alunos, Nossa, pessoas super no importantes, centro no centro da cidade, que era o... Na, não, uma, na, na época, na época era, era, era o melhor lugar. Né, era o melhor exatamente. lugar. Então, assim, eu tô falando, o presidente do Brasil, na época, treinava lá com seus filhos, Nossa, é, Roberto Marinho, Oscar Niemeyer, tantas pessoas importantes da época aprenderam jiu-jitsu. E isso é algo, assim, que eu fico muito inspirada, né, com com que eles faziam e o objetivo sempre foi aumento da autoconfiança e ele falava o tempo inteiro sobre você aprender o jiu-jitsu para você fortalecer os seus filhos para que eles não aí tem assim o livro tem é muito bom né eles botam uma, uma figurinha que é um menininho assim de costas e um outro chutando o bumbum dele hum. e assim não deixe o seu filho vulnerável a essas situações Pratique jiu-jitsu e faça do seu filho um campeão. É tão bonitinho. Tá o um livro vendo, dele, o primeiro. O livro dele, 1948. Ai, oh, meu Deus. Introdução é. a jiu-jitsu, onde não tem nenhuma técnica de jiu-jitsu, só tem a parte. Emocional. mental. Do mental. E emocional, uhum. de é. você entender a filosofia. Que eu falo, o jiu-jitsu sem filosofia. Não é jiu-jitsu. Não é jiu-jitsu. É jiu Exatamente. E ele é Exatamente. perigoso. Porque Sim. dependendo do mestre, ele pode te estimular a fazer coisas ruins. Exato. E você com aquela, com aquela potência que você tem nas mãos, que você pode matar uma pessoa. Pode, claro. Né? Se Verdade. você for usar para o mal, é muito ruim. Por isso que a filosofia, ela tem que estar tá atrelada. Onde eu avalio os meus alunos de acordo, não só com a parte técnica... Que mas ele Com aplica, temperamento. Mas né? Com temperamento. Exatamente. Uma pessoa muito agressiva demais, que não aceita perder, que vai ali, que você sente que vai com um pouquinho a mais de força para machucar uma pessoa e que não tem a benevolência de ajudar um aluno que está iniciando, ou um aluno que é, fisicamente não é tão favorecido. favorecido, você já sente ali onde. Você que é a hora que melhorar você vai ter que atuar, nessa Exato. melhorar os valores, é. ali, essa sensibilidade né? ela... do professor Exatamente. ela é fundamental. Esse porque Se esse aluno é ele importante. não é né, trabalhado para ter essa melhora, uhum. ele pode se tornar um faixa preta que vai dar um mau exemplo, que vai fazer, que vai fazer, vai, vai corroborar para se defender, mas para se exibir, para exibir, para né, cavar briga, para cavar, cavar briga e corrobora para quê? para uma imagem ruim que as pessoas ainda têm do jiu-jitsu. É por isso que eu digo, é, não basta ser jiu-jitsu ou qualquer luta. Sim. Você tem que saber, quando uma mãe falava, quando eu atendia, falava assim: "Não, mas eu já botei na luta, já botei", eu falei: quem dá aula? Você foi assistir a aula? Perfeito. Porque botar em luta, meu amor, não quer dizer nada. Você pode estar tá pode piolando. ser pior. Pode ser pior, dependendo da conclusão. Você tem que ver quem é o professor, que tipo Qual de a temperamento, metodologia. De se ele coloca isso, que... a gente, não, quando a gente sabe lutar, a gente é uma arma. É. Então, é. essa arma só pode ser usada para defesa, não para se exibir. Exato. Senão seu filho vai começar a ir pra praia, provocar uma briga ou uma boate para se mostrar. Aí fracassou. Sim. Isso, ah, eu não sabia tem disso. muitos pais que têm muito. tem medo disso. Exatamente. Então, eu tenho assim, hoje, né? Eu tenho um spa, dois espaços no Rio de Janeiro, né? Que é a Grace Core. Grace. Yeah. Cor, Grace Porque hoje a família tem muitas unidades da família Sim. que são francos, licenciadas, mas o, seu é o, mas o meu Gracie é Grace Core. Cor. E é sobre isso que eu quero falar. Porque eu... Vai, pode falar então. da, da, Exatamente da sua da da, academia. A sua academia especificamente. A gente sabe que tem na família, enfim, aqui no Rio e em no vários. Mundo. No, no mundo, Congresso, no, no estado do Rio, temos bastante. Mas qual o diferencial? E aí vem a pergunta: por que, que você quis montar a sua? Uma das coisas que eu observei desde o início, quando você inaugurou, é o acolhimento à diversidade. A aquele que não tem muitas habilidades, principalmente nossas crianças teia, todos são muito é. bem aceitos na sua academia. Isso para mim é o encantamento de lá. E aí eu queria entender um dois, um, dois <laughs> desse diferenciamento que, pessoa, aonde eu... foi que despertou não, isso em você? Você falou uma coisa bem bacana. É, eu adorava quando atendia teia, sou apaixonado por teia. O espectro autista hum. eu adoro. Eu, eu tenho uma conexão é um com incrível, eles, né? porque assim, eles podem, às vezes, não te entender nada, mas nunca vão te mentir. Uhum. Ele é uma coisa, assim, uma pureza Sim. que me encanta, a Sim. pureza. Sim. Então, eu sofria demais quando meus pacientinhos do TEA sofriam bullying, sofrem hum. muito. Pois é. Muito, muito. Pois é. Então, esse trabalho da Grace Core, né? Porque core, o que quer dizer core? É um núcleo, uhum. né? Uhum. Eu só mudei o C para cá, porque pra é cá. Kira Isso. Né? é de Kira. Isso. É a Grace da Kira. É a Grace da Kira. É. É. Mas o Grace Core nada mais é do que o reflexo da primeira academia Grace da Avenida uhum. Rio uhum. Branco. Uhum. Era o que meus bisavós pregavam. Voltou à origem, né? Exato. É um resgate à origem. Uhum. Aí as pessoas ficam, que incrível que você montou, que você, você, você desenvolveu. Eu falei, não, não, eu estou replicando o que meus bisavós Pelo faziam. Contrário. Mas é um resgate e, e para preservar né, o conceito da filosofia do jiu-jitsu. Porque depois dessa época dos meus bisavós, o jiu-jitsu começou a crescer num ponto onde. É, perderam controle uhum. do que era da ensinado essência. e uhum. da essência. Onde as, as academias eram focadas, são, a maioria das, das ainda academias hoje. ainda são, focadas em quê? Vencer campeonatos e formar campeões. Onde você exclui muitas pessoas, porque quando você forma campeões, você está falando em alto rendimento. A alto rendimento é peneira. Uhum. É a é. minoria absoluta. É a minoria da minoria Exatamente. da minoria. Exato. Então a Grace Core ela abre um leque onde eu acolho. Todas as pessoas que já, que já fizeram jiu-jitsu, ficaram traumatizadas e conseguem voltar. As que nunca fizeram e tem um preconceito, tem um medo danado, conseguem ali ter um ambiente totalmente acolhedor familiar, hum. onde eu tenho muitas mulheres dando aula, tenho homens dando aula também, mas também dentro desse, dentro conceito. desse, dentro conceito. desse conceito, onde eles respeitam as pessoas a individualidade, onde você não vê a limitação um, onde eu estimulo que os nossos alunos, eles não só pratiquem Jiu Jitsu indo às aulas mas que eles... Fora de, de lá Fora de lá. A que magia é a coragem acontece aí. na é. vida de se posicionar. É a coragem educação, de você ser a benevolente. A você cuidar das pessoas. Exatamente. É você cuidar da sua mente. É você uhum. cuidar da sua família. É você ser uma pessoa que eu falo faixa preta no tatame na vida. Né? Uhum. É você buscar evoluir sempre, entender que todos nós temos fraquezas e que a gente precisa entender onde que eu sou faixa branca. Exatamente. Onde, onde que eu, eu tenho, tenho que melhorar. melhorar e buscar a minha faixa preta? Uhum. E aí a gente Passa isso no tatame através né, da, das conversas que a gente faz, a gente promove palestras também para os nossos alunos. Então, eu chamo pessoas importantes de cada área: psicólogos, terapeutas, uhum. né, e como eles vão lá no tatame e passam essa, essa conduta. E os nossos professores são altamente treinados e eu foco muito no treinamento para que eles entendam de psicologia, para que eles entendam de comportamento humano, para que eles possam realmente acolher todas essas pessoas. E para aí... que eles sejam um exemplo, né? Tipo assim, tá o que você está ponto... falando é que a tua Grace Core, ela está ela ali é para ensinar muita coisa, defesa, mas ela está ali para formar um ser humano. Esse é o principal objetivo. É o, é o grande objetivo. É o grande objetivo é. e é o nosso slogan, né? Do uhum. tatame para a vida uhum. é muito além do jiu-jitsu porque o, o quando eu avalio o aluno e essa sensibilidade que você tem, você vai entregar para o aluno o que ele precisa. Uma pessoa uhum. que é um pouco mais agressiva, ela precisa controlar isso. Como é que a gente trabalha? Trabalho respiração. Essa impulsividade essa, dele. Eu vou o trabalhar controle. isso com conversas do que é importante para que ele evolua e ele vai Dentro daquele ambiente, ele se sente. Se ele sair do, do, do tom, ele mesmo vai se sentir. Eu não me pertenço aqui. Então ele começa a se adequar aquele uhum. ambiente que é um ambiente muito saudável. Exato. Né? Muito bacana de estar. E aí você vem para uma outra pessoa que, por de repente é muito tímida, muito frágil, e aí você precisa dar um empoderamento maior e você precisa melhorar. Então você vai é, é, não deixando muito baixo nem muito alto, né? Você vai. Colocando ali num equilíbrio, equilíbrio. bacana para tudo na vida. Então, e aí eu tenho vários desafios dentro desse, desse meu conceito, né? Por quê? Porque os meus bisavós tinham isso, e eu tô falando isso da década de 60, 70, 80, e depois o jiu-jitsu virou 100% quase competição. Exatamente. É. E aí você vem de uma cultura... E demonstração de força. Que né? Se você vai num, escolhe um lugar errado para botar o seu filho ou sua filha no jiu-jitsu, que ele tá sofrendo bullying, ele de repente vai sofrer mais bullying dentro do espaço. Com certeza. Porque a primeira coisa é botar um apelido, a Isso outra mesmo. coisa é, pô, você não é de nada, hein? Não consegue, não? É. Não chora, não. E não chora, não. E tá que nem uma mulherzinha, é, hein? E que não sei que. Aí começa um reforça ambiente tudo. que reforça tudo que a gente não quer. Uhum. Então é um trabalho, né? Realmente é... bem assim, que eu me dedico bastante na formação dos meus professores. Porque eles que vão guiar. Toda a conduta ali dentro. Não basta ter a técnica. Não basta ter a técnica. Tem que ter Inclusive, essa pegada de ser humano. E aí eu tenho uma, uma questão que eu vejo, assim, nessa, nesse, nesse meu... Eu estou há seis anos praticamente né, dentro desse meu espaço e selecionando professores e testando um, testando outros e vendo que alguns perfis não, não se encaixam. Não tá se enquadrando, vamos... Né? E aí você tem que estar tá muito atento aos perfis porque às vezes você pega uma pessoa que tecnicamente é muito é maravilhosa, mas mas não dá bons exemplos Entendi. e tem condutas assim que você fala assim poxa como que você pegou a faixa preta? Exatamente. Por que, que você é uma faixa teve... preta? Porque assim é. para mim um faixa preta não é, não é você vencer campeonatos ou você ser muito bom tecnicamente, a mas faixa preta dá olha a conduta, olha o seu exemplo é, é, o, é a, sua, a imagem do jiu é, bacana, é a sua né? imagem. E você tem que ter uma responsabilidade. Você ser um faixa preta é uma responsabilidade gigantesca. É ser um mestre. É e aí a gente mestre, volta você lá você atrás, é quando um você estava no sofá, no início, que aí vem a autoridade. Aquele que é o faixa tem que ter o respeito. O campeão, né? Mas sim pela, pela importância dele, pelo valor que ele tem. Pelos sim. sacrifícios, Pelos sacrifícios que que sacrifício. fez, né? Exato, para chegar Pelos até exemplos ali. que ele deu. Né? Então, uma faixa não é só força, não é só capacidade. É todo um ser humano sustentável é é um ser humano sustentável Sim. essa coisa de aí dar eu, o seu melhor e ser fator de soma ao redor né exato das outras e, pessoas e aí como hoje o meu o meu caminho né é como que eu me torno uma faixa preta nas áreas que eu vejo como prioridade na minha vida uhum. que é como mãe como esposa como empresária né como amiga enfim todas as áreas que eu preciso Melhorar. E eu tô sempre buscando essa melhora. Ah. E nesse processo dos professores, eu, vim, eu lembrei de, um, de, um, de alguns casos, e que eu acho que vale a gente é, falar aqui. Por exemplo, eu tive um caso de um professor que ele tinha muitas aulas, e aí ele chegou, a gente fez uma entrevista, e como eu tava começando o negócio, eu não tinha um... Um feeling. feeling, um feeling empresarial Aham. tão bom, né? Então a gente contratava assim, pô, não gostei. Pô, ele falou umas pô, coisas legais. Hoje simpático, eu tenho já um processo de seleção muito simpático, maior. Simpático, simpático bom né? de jiu-jitsu, uhum. pô, vou levar. E aí quando eu vi esse, esse, esse professor ele era realmente carismático, né? Ele falava muito bem, ele conseguia. E aí depois eu comecei a ler o seu livro, né? Mente do do, do mente psicopata, mente perigosa. <laughs> mente perigosa. Minha mãe me deu o livro e eu comecei a ler. E aí depois que eu demiti esse professor, eu falei, meu Deus, eu, essa mente perigosa tá aqui, estou vendo tudo nele. Por que, que eu não li esse livro antes de abrir o meu espaço? Então, você que pensa em abrir um espaço ou empreender, em a gente lê esses livros. Hum, não, porque é verdade, é. você começa a abrir mais. Né, o você seu, fica, mais você atento, fica mais atento né? Porque tudo psicopata sinais. é muito É muito. Então, ele, ele ia, ele fazia grupo de alunos e conseguia convencer. Os alunos amavam esse hum. professor. E aí, eu comecei a perceber algumas atitudes estranhas. estranhas. É aquela coisa, a teoria não estava correspondendo à prática. Calma aí, tá diferente, um uhum. pouco de soberba, maneira de falar diferente, já mudou. Pera aí comecei a perceber que a conduta dele com as mulheres da. Era diferente. Era da diferente. Caribe. Chamei ele para um escritório, porque eu tenho uma regra lá, que não é uma regra, é um fundamento. É um fundamento. O professor é mais não do importa. que regra. É um fundamento. Não, é não, uma, uma regra, às vezes você. Pô, Sim. calma aí, eu converso com você, a gente passa por cima. O fundamento ele é inquebrável. Exatamente. É, é a sua constituição. Da Exato. E é. lá, por ser um ambiente familiar, uma, uma, um fundamento é: eu não posso me relacionar com nenhum aluno. Uhum. Um professor não pode namorar, sair, azarar, nenhuma inteiro. professora. Exatamente. Porque você não pode, eu não posso ter esse tipo de clima ali dentro. E isso juridicamente pode se tornar um caso de assédio ali dentro uhum. que quem vai responder Mas, sou com eu. Com certeza. Então isso antes de contratar todas as pessoas eu já assino um contrato dizendo isso uma, aqui, é uma cláusula de é destaque. uma cláusula pétrea é imutável aqui, ó, eu boto em imutável grito. exatamente e aí quando eu vejo ele está saindo com uma aluna uhum. quando eu vi o clima eu chamei e falei ele só eu achei e ele não chegou para te falar não chegou para me falar porque se você chegasse para você você tem duas coisas ou você pede demissão Consegui, Não, ou você pede demissão ou você, ou pede, você demissão. pede demissão. <laughs> é. E a terceira, pede demissão, resolve com ela. E aí eu chamei ele pra conversar. Uhum. E aí ele começou a chorar na minha frente. Aí eu lembro tanto do seu livro, o porque drama. ele chorava pelo amor de Deus eu nunca faria isso esse aqui é o emprego da minha vida eu larguei tudo para estar aqui eu amo isso aqui eu nunca Começou sairia eu porque deteste, eu sou casado gente, e chorava chora do nada, chorava é uma conversa eu, séria. eu me sensibilizei lógico uhum. eu falei assim meu Deus será que eu tô sendo um monstro eu tô sendo será injusta que eu, tô se, eu tô sendo injusta realmente e ser humano, isso aqui é só a vida eu. Dele, é a vida dele como é que eu uhum. pude pensar uhum. Uhum. ele falou assim olha eu juro pelo meu filho nessa mesa aqui quando ele falou isso, o filho tinha 4 anos, eu falei: não. Eu não, ah, tá nunca bom, juraria pelo meu filho na minha Eu falei: não, olha só, realmente. Então a gente, a gente já conversamos. Beleza. Vida que segue. Deixa adoro tu... você, tá uhum. tudo certo. Pá, pá, pá. Um mês e meio depois, chego eu, recebo uma mensagem no meu celular assim: Oi, Kira, tudo bom? Aqui é o Fulano de Tal. Sou marido da fulana de Tal. Sou marido da Fulana. Descobri que ela está de casa com seu professor de jiu-jitsu. E o gelo vem, né? Quero conversar com você. O vácuo. Veio o é. um vácuo, né? Não, e eu estava um pouco sonolenta, né? Porque eu acordei. Estou entendendo. Aí, quando eu vi, eu falei, não, eu tô, eu tô vendo errado, né? Aí eu acordei, enfim, fui me arrumar, vídeo de novo. Falei, não, não tô vendo errado. É isso mesmo. É isso que está acontecendo. Um mês e meio depois. Aí liguei para o marido. Falei. Oi, tudo bom? Ele falou que, olha só, descobri. Eu peguei as mensagens, já vi, tá acontecendo já há muitos meses já há mais de oito meses isso acontece. E eu tô pra pegar uma arma e entrar lá no teu Deus espaço. E eu vou pra cima desse cara, porque eu não sei lutar, mas eu. <risos> Aí <risos> eu falei: <laughs> calma, A por tira. favor, vamos conversar. <laughs> vamos conversar, por favor. Aí eu falei: vamos conversar. Onde você tá, eu vou te encontrar agora. Uhum. Fui encontrar com ele, numa padaria. Perto da, do, espaço. do espaço. Sentei lá e ele bufava, e ele bufava, e ele chorava. Olha, eu fiquei numa situação assim, eu falei, gente do céu, que situação. Enfim, demiti essa pessoa, claro. né? Óbvio. É e aí, quando eu demiti, Chora também, por favor. Foi um erro, não é tanto tempo assim. Que não sei o quê, e bababá. E começa com desculpas. Foi logo depois que eu tive aquela conversa. Foi logo depois. Não, sabia. naquela conversa a gente não, <laughs> não tinha, tinha nada, mas depois. Aconteceu. Aconteceu. Exatamente. Gente, com uma manipulação. Não, aquela pau. E aí tudo pau. que tinha no seu livro ele fazia. A eu falei, meu oh, de Deus pau. do céu, muita cara de pau. Enfim, hum. demiti. E aí hoje eu fico muito atenta com. A qualquer detalhezinho. E como eu hoje já tenho uma equipe muito formada e sólida com 25 é, professores profissionais. e profissionais. Não são professores que, ah, uhum. de hobby fazer jiu-jitsu, não. Até pessoas vêm assim, pô, que eu adoro dar aula de jiu-jitsu, eu trabalho o dia inteiro, vou lá dar. Não. Eu quero pessoas que trabalhem full time, é. em dar aulas, porque eu quero que estude. A gente faz Viva cursos. Para isso. Viva para isso. Eu quero uma entrega total aos nossos alunos. Uhum. E aí hoje a gente não consegue, eles, eles não se criam, porque eles começam a ver a conduta dos outros e aquilo ali já vai né, eu já vou conseguindo afastar. Te afastar. Mas né? olha, eu tô sempre atenta. Eu falo, será que é psicopata? Não, a gente pode ficar paranoica, mas a gente tem que estar tá atenta, sabe? Nessa parte. Mas é melhor assim, do nesse que aspecto, você... Porque assim, a perda é muito grande. É queira você, grande. O cara você cara tem desse uma família. faz um escândalo? Você gente, quantas famílias a estão ali dentro? Não é só aquele aluno, que... não é a família. Quando eu fui conversar aluna. com esse marido, ele falou assim: eu só botei lá por causa de você? Sim, porque claro, eu confiava na sua casos. credibilidade, é uma porrada é no estômago que eu a gente fazer. eu fiquei leva, assim cara. sem chão, sem chão. Não, sabe? é óbvio que você, é, acho que a moça era maior de idade, maior de idade, sim. Okay. É. Mas mesmo assim, é, se você é presa por uma coisa que você quer que seja eterna né? Porque quando a gente escolhe uma coisa de vida, a gente quer que aquilo seja de uma tal maneira que seja o legado. Sim. E Sim. o legado é eterno. Exatamente. Né? Que nem Imagina. lá o teu bisavô, quando começou. Hoje eu tenho Você, Você... reinventa hoje. Os alunos os do meu alunos. bisavô trazem os netos Exatamente. no meu uhum. espaço. Uhum. Então, olha a responsabilidade de tudo isso. Com certeza. E se eles trazem o ne os netos, é porque eles foram muito bem tratados. Com E, certeza. e dali eles levaram lições para a vida. E isso foi importante no momento da vida deles, né? Falou assim, às vezes o aluno ele passou um período treinando e de repente por alguma situação não treina mais. Mas aquele período... Tem que ser muito especial. Exatamente. Ele tem, tem que, que realmente levar algo inesquecível. É, ele tem que levar situações do dia a dia e que ele possa falar: "Pô, caramba, Kira, sabe que aquele período que eu passei ali hoje eu aplico na minha é. empresa, hoje eu consigo com os meus filhos, né, passar algo interessante, né? Trabalhar é uma filosofia mesmo, Kira. E, e, e uma coisa assim que eu acho interessante no jiu-jitsu e que você trouxe, acho que isso pode por muito tempo aconteceu comigo, né? É, dessa visão de que você tá ali e você tem que se ter, preparar para você ser um campeão. E eu, sinceramente, entre escolher ser um campeão em Jiu-Jitsu, eu preferi ser campeão na minha profissão, uhum. entendeu? Total. E aí foi onde começou os embates, porque eu já realmente já não ia ser o talentoso ali. Então é, e isso é muito, muito bacana no Grace e, e o que eu vejo na sua Grace academia cor. no Grace Core. Cor. É. Essa cor Exatamente. essa Grace coisa cor. Da, da Grace Core do acolhimento. Porque o que eu quero é aprender uma defesa pessoal, é melhorar a minha saúde mental. Fazer amigos. Fazer amigos. Gerar disciplina. E a coisa Sim. mais Hã? engraçada é que ele foi é, fazer jiu-jitsu aí. Ah, eu um é, dia so... foi apresentar o meu sobrinho que até é meu advogado eu que agora conheço, é nosso advogado já conheço lá já conheço <laughs> eu falei jura <laughs> porque meu sobrinho faz a e a gente tempo. nem para você ver o, o Guilherme o Guilherme é imenso tá? não tem nada da tia Ele é grandão. <laughs> e o Guilherme era meu parceiro né então assim nas é... aulas de Jiu-Jitsu. Jiu então assim o acolhimento a é gente geral. fez amizade. Sim, sim. Ele, às vezes, falava assim: pô, meu avô, meu avô passou mal essa semana e tal. Eu falei, aí eu pensava comigo falei assim: é, minha sócia, o pai dela também passou mal e tal. Não, não sabendo Caramba, que era a mesma No um lançamento do livro <laughs> da Ana, eu falei: o que você tá fazendo aqui? Eu falei: aí ele é minha tia. Eu falei: e, eu sou sócia dela. Então, você sabe que o meu bisavô, Carlos, né, que foi o primeiro a aprender jiu-jitsu, ele era. Ele era muito espiritualizado, ele tinha uma sensibilidade muito grande. Quando eu conheci, ele já estava mais velhinho, estava uhum. com 90 e poucos anos. Mas, assim, aí, o, o exemplo que ele me dava, ele falava muito assim, imantação. Imantação. Aí ah, imantação. Que será isso? Você é? Eu comecei. Uhum. Imantação é você atrai o que você joga pro universo. Joga pro universo. Exatamente. Então você atrai o seu semelhante, as energias, elas se conectam. Uhum. Então quando você me fala isso, né, de energia, você tá A sincronicidade, Cara, né? De repente as coisas acontecem. Eu também acho. É. Então eu vejo muito isso e muitas coisas da minha vida e hoje pelos alunos, eu tenho alunos fantásticos. Eu sou muito orgulhosa dos Entendi. alunos, porque eu chego lá, não é um trabalho por você ter que ir pro trabalho eu chego lá assim, ai, que felicidade, porque pô, eu vou encontrar meus alunos, eu vou encontrar essas pessoas que estão ali pô, com felicidade, que estão uhum. ali para aprender. E isso é muito especial. E é a imantação, que mal vou falar. É, Exato, eu <laughs> chamo de sincronicidade. Sincronicidade. É, né? eu é você as atrair em faixas vibratórias. E é Perfeito. Isso, né? Exatamente isso. E isso eu vi ao longo da minha vida, assim, por exemplo, em fases que eu não tava muito bem e que aí, por exemplo, eu estava com um relacionamento brigando, termina, uhum. volta e caramba. E as não aconteciam, você fala assim, pô, olha só, eu preciso estar em equilíbrio como um todo para que tudo flua na minha uhum. vida. E realmente as, minha, as coisas da minha vida começaram realmente a fluir quando eu encontrei esse equilíbrio. Esse equilíbrio. Uhum. E aí vem o Malvão um nesse equilíbrio. equilíbrio, né? Porque ele tem a mesma energia que eu, assim. Interessante. É. Eu, isso, sinto, né? a gente, eu sinto uma vibração. Vocês vibram assim. na mesma faixa, né? Eu falei, né? caramba, eu atraí uma pessoa com a mesma energia. E não foi uma coisa que, assim, às vezes a gente fica né nessa busca, pô, caramba, eu preciso disso, daquilo. Mas calma aí, e você? Como você tá? Você tá bem? Uhum. Pra buscar isso? Porque isso só vai, de repente pode até chegar, Imanta... mas sai. Ei, você falou. Mas pra você manter é. a sensação. É. Né? É, é imantação, né? <laughs> é imantação. Exatamente. É a coisa do imã mesmo. Sim, é? você então, não... atraiu os semelhantes. Interessante isso, né? Porque, assim, é... eu sempre olhei você com uma energia muito boa. E aí, quando eu, é... eu saía na mídia, né? Vocês dois juntos, eu falei: gente, será que ele tem a energia dela? Eu não me perguntei, <laughs> né? Porque eu. Agora você falando isso, eu tenho certeza que você não não pararia com uma energia diferente. Então, você tá e eu sei isso? que ele era de outro estado. Sim, Malvina de Manaus. Manaus. É. Malvina de Manaus. Inclusive, a academia, eu passava a falar assim. Nossa, ele colocou aquela... Ele está sócio daquela moça. Eu nunca fazia conexão, uhum. porque sempre vi e sabia que ele era de outro lugar. Então, uhum. nunca associava. Uhum. Falei, ah, eu estou achando Mas que ele está entrando com li... ela para ajudar ali na, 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 na mídia, na divulgação. divulgação. Uhum. Eu li numa uma entrevista que ele deu, que me chamou muita atenção, ele falando de vir de Manaus... Eu senti que ele tinha valores extremamente familiares. Muito, muito. É engraçado, muito forte. me surpreendeu. Assim, me, Sim. Eu fiquei com essa entrevista, é. né? Foi escrita, eu li a entrevista inteira. E depois vi vocês e falei assim, cara, eles devem ter uma, uma sintonia. E, e essa sua percepção né, do Malvino foi, foi é interessante porque já me falaram isso assim. Porque eu não sei se você tem a ver com o Malvino, né? Na época quando uhum. eu comecei a namorar com ele eu falei mas por que ele não porque ele tá sempre com o rosto fechado quando sai nas fotos e aí numa conversa com ele eu, eu falei assim pô você quando tiver um paparazzi você tem que ser mais aberto <risos> <risos> porque você, você tá muito fechado claro. e aí a imagem que as pessoas ficam é que você não é essa pessoa que você zangão. é zangão elas não estão te conhecendo <laughs> profundamente a ele é mas pô todo lugar que eu vou às vezes pô eu quero ficar relaxado e tem mil pessoas eu falei aceita é, exatamente nossa. aí ele começou a ficar mais aberto, as pessoas começaram a entender o Malvino um pouco hum. melhor. Agora ele veio para a parada, ele já riu, já dá tchau. Já foi ao contrário, ah, é isso, vamos lá, a gente, se abraça, tchau, uhum. tudo bem, entendeu? Porque assim, né, vamos aproveitar Exatamente. isso de uma boa forma e passar a imagem que ele é. Então, e aí hoje as pessoas não conhecendo mais o Malvino, ficou mais, eu acho que essa coisa também Cara, do, do podcast, mulher. internet, uhum. você desmistifica muito, muito né? Porque muito. antes não tinha muito isso na época que ele que ele ficou famoso, era uhum. mais entrevistas muito formais. Ah, é uma entrevista Não, aqui entre ali. As pessoas associavam muito a imagem do galã que ele estava fazendo na é. época. Exatamente, é o galã pegador que exatamente, tá com. Exatamente, né? é. sempre. Aí você assim, fica né? assim, cara, será? Exatamente, exatamente. Mas, como você falou, então assim, ele tem uma, uma, uma família muito presente e uma família muito acolhedora, com o pai, o pai e a mãe são casados e que cuidaram muito da família e que tem essa, essa, esse cuidado assim, nos valores, uhum. né? E ele tem valores muito sólidos. E acho que foi isso que realmente me. Me conectou encantou. mesmo, né? É. Assim, as semelhanças muito bonito, óbvio, não, tudo né? Bem simpático, mas, mas... Né? <laughs> mas para conectar mesmo basta, de verdade não bastaria, não basta porque se fosse. É, basta ser bonito, é uhum. isso, é aquilo, mas chega uma hora que você né, que isso, né? É. Isso acaba passando, porque enfim, o que não, vale e passa é, mesmo e passa, né? e passa, passa, passa. E, e tem uma coisa, né? É, a gente, a paixão tem essa coisa da atração mas a gente só conhece a pessoa se a paixão vira amor, né? Exatamente. Que é o companheirismo que é São João Moura, são que, que aí você enxerga valores. a pessoa verdadeira mesmo. Você vê nos pequenos detalhes. Né? Você Enquanto você está na paixão, pa. você também tá meio cega ali. Não, não, não A não. paixão é cega. É você é quer cega. curtir, é. você fala assim: "Meu Deus do céu, como se o amor já é a gente enxergar o, briga o por defeito do coisas, outro, né? e... que você brigaria normalmente. Fala: "Ai, deixa para lá, ele é tão lindo, eu não vou nem tá anestesiada". Exatamente, está anestesiada. Isso foi é. muito legal. E vocês acabaram construindo uma família Linda, Linda, né? O que, que é nós... aquilo? Eu sou muito. Cadê a foto? Cadê? <laughs> Olha a... lá. Olha isso. Aqui hum, e aqui. Aqui, Vamos aqui meu avôzinho. Esse aqui é o avô. São os nossos filhos. Olha isso. Né? A Irinha tem nove céu. anos, a Kiarinha tem sete o Ryan tá com dois aninhos. Eles né? são muito fofos. E tem horas que eu olho e acho que parece com você. tem que ter respeito em você, com você. É, né? é. é. Na casa ele Olha que sair pra mediar, ele tá um, aqui. Ele tá um abaixo de Exatamente. mim. E aí as pessoas me perguntam o tempo inteiro. De... Kira, quando vem essa faixa preta do Malvino, meu Deus do céu, você gente, tá segurando você ele pode muito cobrar. tempo. Aí eu falo assim, é, vê que tá, <laughs> tá tendo que, que melhorar em tempo. algumas outras coisinhas. É. <laughs> Mas assim, a gente já tá com uma programação pra ele... É, se, se tornar faixa preta no ano que vem. E que eu acho então... tão bonitinho, outro dia eu vi você é, no teu Instagram com o pequenininho que é o... O Ryan. O, o Ryan, Ryan, né? É... é... De, tendo aulinha. Sim. Que coisa fofa. Sim. Ele tava brincando, mas ele tava se divertindo horrores. Nossa, ele se horrores. diverte, ele adora, ele bota. E aí tem uma, uma Uma coisa muito engraçada nele, que é o seguinte: ele é faixa branca, né? Porque Sim, tá funcionando. É. Ah, ele eu vou não aceita. Ele, ele não aceita botar a faixa continuidade, branca. Com Ele fala que ele só ele, mãe, mãe, eu sou faixa preta ah! faixa preta, eu não sou faixa branca isso não, é mamãe. autoestima, é. O menino... bota a faixa preta em mim o menino já é, tá gente, preparado não fica ali, só quer usar a faixa preta, fica brincando mas a gente faz um trabalho muito especial com as crianças além das, de toda parte da inteligência emocional que nós colocamos as ferramentas ali, onde a gente tem a cultura do campeão e da campeã, o que que é isso? nós trabalhamos uma, uma psicologia positiva uhum. onde a criança, a partir do momento que ela bota que kimono, eu já falo, pô, tá igual uma campeã nossa, olha a postura, já mudou. a capa do super-herói. A capa do super-herói, exato. Exatamente. Qual é o seu super-poder? Uhum. Só depois que eu boto depois o Depois que você bota o kimono, você ganha superpoderes. Uhum. E aí a gente começa a introduzir isso dentro das aulas. Então, aí... sem aquilo, você tem que ficar quietinho. É, ali e aí você ganha super-poder é. quando ganha o kimono. E aí a gente tem os graus que coloridos, que são os graus que nós estimulamos as virtudes. Então, você tem que ser benevolente, aqui. você tem que ter respeito, hum, você, ser, você é corajoso. Aí a gente trabalha tudo isso dentro do tatame e manda deveres para que a família possa fazer com os filhos. E aí eles ganham esse grau colorido, onde eles ficam super felizes. Super aí você vai aumentando a autoestima, a autoconfiança da criança. Uhum. E aí as aulas, a gente brinca de luta, onde não tem o um duelo, óbvio, nessa Lógico. idade, né? Então Meu, a gente brinca de luta. Ele, ele ri, ri pra ri caramba, muito. porém ele aprende, e aí ele já se posiciona verbalmente, assertivamente. Uhum. Os amiguinhos vêm ele, parou, eu não quero isso, hein? Aí eu Uau, uau, muito bom. Então, todos os meus filhos, desde, pequeno, desde pequenos, eu, eu, os estimulo a, eu os estimulo a fazer isso, a falar com assertividade, a se posicionar. A primeira, a mais é, velha. Já tá na faixa a mais amarela. Velha tá na faixa amarela, amarela. que é a Aira. a Aira. A Kiara tá na faixa cinza, que tá uhum. com sete aninhos. E o Ryan tá na faixa branca, que tá com dois aninhos. Qual, Qual das é? duas tem é. mais que você fala assim, tem um jeitinho? Vai então vamos lá é isso que é importante é porque é importante assim, para porque... todos importante para todos é, é uma escola de vida exatamente De valores e virtudes então, porque eu falo que não valor... quer dizer que vai seguir isso não, aí mas como olha só, valores e virtudes eles estão aqui, é. porque valor é o que eu tenho como valor e virtude é praticar isso sim porque sim. senão fica, eu falo muito bonito, mas não faço nada daquilo. Sim, sim. Então, já é uma escola de valores e é. virtudes. Como mãe, né, o meu objetivo é sempre, eu sempre entendo o perfil e eu tenho a sensibilidade de estimular cada um com o seu perfil, sim. porque não é do mesmo jeito que eu estimular que eu vou estimular Kiara e o Rainha. Então, a gente uhum. vai aprendendo, né? Então, assim, essa, a primeira filha sofre um pouco mais, né? <risos> <Tadinha>. <risos> Você é acaba errando primeira. mais, né, na primeira filha, mas assim... Então, entendendo os perfis, eu consigo estimulá-las de diversos formas. A Kiara gosta muito da parte da luta em si, quando ela vai com uma amiguinha e tem que se testar. Então, ela já curte Mas mais. competitiva. Ela é mais competitiva. Uhum. A área é mais benevolente, ela ri, ela Ela hora brinca da luta, ela... mais. <laughs> Perdi! Uhul. E ela tá Ana <risos> Entendeu? <risos> <risos> e a Kiara, não. A Kiara, ela... Não, mãe, eu vou... Eu vou ela, porque ela vai com tudo, ela, ela tipo foca. Ela vira a chavinha assim ela foca. E, ela assim, um, e, ela foca um, e a Aira tá mais brincando. Só que assim, eu era como a Aira. Entendi. Nessa idade. Uhum. Então assim, a gente não tem como mapear hoje uhum. né, se elas vão que seguir atletas aqui a como atletas. É a mais atleta. competitiva, mas disciplinada. É, mais competitiva. Ah, disciplinada é. a Aira também é. é também, acho que Mas as ela duas. brinca mais na aula. Então, ela leva mais, na leveza. Ela leva na leveza. Uhum. Né? O Ryan, ele já gosta também mais de uma competição. Zinho ele já ele já é estimulado mais com uma competiçãozinha uhum. por enquanto e aí isso pode mudar né oh, uhum. é, ao longo do tempo Porque eu era três... igual a Aira por exemplo a, a minha mãe sempre sempre nove comenta aninhos. comigo nove mãe, aninhos gente, a, a Kiara que tá muito cinco assim, a sete aninhos é. Pois né? é, porque não é. É o, não é o perfil. Não é o perfil. Não é, perfil. é comum, Tanto né? que o que eu faço lá dentro do espaço? Eu tenho aulas divididas por faixas etárias, que é uhum. fundamental, porque Isso. você não dá o mesmo estilo de uma criança de 7 e uma de 9. imagina. Tá vendo? Então... Você não vai ter aula... É, não vou ter <laughs> aula aqui, <risos> Mas <risos> eu tô não branco igual ele. Não, não vai. <laughs> então, você, você divide por faixa etária, e aí, a partir de 8 anos, eu já começo a dividir por perfil. Uhum. Então, eu entendo que essa aqui tem um perfil mais competitivo, e aí entra nessa aula mais para trabalhar, pra trabalhar essa coisa também. da frustração como lidar com a frustração exatamente como lidar onde eu posso puxar mais e essas crianças elas participam de festivais e lá na frente de campeonatos uhum. mas se eu boto um todo nesse processo eu perco é, pessoas perder. que poderiam se beneficiar demais dessas ferramentas uhum. né? então assim eu falo com a área sobre competição ela não mamãe não quero nem saber disso meu deus do céu eu não quero não <laughs> Cê, só se assim se eu Vai tivesse todo mundo. certeza que eu vou ganhar a minha medalha. <laughs> <laughs> aí, enfim, então eu não forço. É eu não falei, filha, essa certeza aí a hum. mamãe não pode te dar. É. Mas assim, eu também não forço. Ela também. gosta de competir na natação, uhum. então ela já compete na natação. Então ela tem essa experiência é. da competição, mas sempre de maneira muito lúdica e tranquila. Porque como eu fui competidora, né? Onde elas, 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 elas em qualquer lugar, a gente tá viajando assim, e vocês estão competindo? E vocês <laughs> estão, não você sei o que Aí elas ficam assim, tipo, olhando. Então assim, eu não quero botar pressão nenhuma, eu quero se, sentir, né? O que, que elas vão me certeza. entregar que elas, e que elas... O fato é que elas estão... Você está criando fato, uma vida. Exato. Para ser faixa é preta um dia na vida. Exato. Que eu quero é que elas se posicionem e que elas sejam, né, adolescentes seguras. Né, e que elas saibam se defender sim, porque hoje a gente tem muitos casos de agressão contra a mulher, de feminicídio infelizmente as mulheres, elas são vítimas, são, são as maiores vítimas alvo nesses casos, mais fácil. porque eles Exatamente. querem, os agressores são é, covardes, são. Né, e eles querem vítimas mais, mais fáceis. fáceis então uhum. as mulheres elas precisam dessa ferramenta que é poderosíssima, e é isso esse é o meu objetivo com as minhas filhas então assim, eu já percebi uma diferença enorme no meu trabalho, por exemplo com a minha mais velha, que ela era muito boa então as, meni, as crianças estavam sempre. Ara, ah, você, você vai limpar a minha brincadeira, tá? Uhum. Porque senão eu não vou ser mais sua amiga. Aí ela, uma vez cheguei no parquinho, ela estava limpando Sim, o chão mano. do parquinho. Eu falei, filha, o que tia. aconteceu? Você não está brincando com as suas amigas? Ela, não, mãe, porque eu estou limpando porque senão elas não vão ser mais minhas amigas. Oh, Aí Deus. eu falei, opa, vamos tem alguma lá. coisa errada com as suas conversar. amigas filho se você tem amigas assim é melhor não, não ser amiga. exatamente você vai lá vai chegar e vai falar ó esse tipo de amiga você não quer porque quer amiga que vai tá junto que todo de mundo você vai que vai todo mundo tá junto, vamos, e limpar se for, vamos, junto vamos limpar vamos limpar, limpar todo limpar junto. mundo junto exatamente e não sei que comecei a fortalecer isso dentro dela com muita conversa é. né com essas ferramentas de autoconfiança você é uma campeã você é uma menina boa você uhum. vai ter amigas boas e quando a menina fizer isso você vai falar assim você vai se posicionar não deixa essa pessoa né te, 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 te massacrar e você ficar ali. Dá puta. o limite, né? Você que tem que dar o já dá, é, né? É o boundary. Já dá. já dá. <laughs> e aí a gente começou a trabalhar e foi assim, eu vi uma diferença enorme. Hoje ela é uma menina, sabe, que consegue realmente se posicionar em uhum. é, situações assim de ah, você é feia, você uhum. é isso, ela já consegue, opa, aí não sei que eu não sou feia, eu já tenho uma autoconfiança, mas ela, opa, a eu já entendo. Não dá chamar a menina de feia. Menina de <laughs> juro, os três são lindos. É. Chamar mas é, de feia. É, mas é criança, provocar, né? A gente, né? A gente tem situações naquelas né, que elas acabam tem, pegando tem, tem ali, né? E às vezes são elas maldosas. vão. São maldosas. né? Então tem que preparar. Tem as mentes perigosas vida. aqui, cadê o é. nosso livro? É. Exatamente. As mentes perigosas, perigosas nas escolas. Nas né? escolas. Tem crianças <laughs> que são, Que, né? que vai sendo construído desde aí. Que é o ponto fraco, né? E que a gente precisa fortalecer, né? Exatamente. Só que aí o tem teve, teve uma história engraçada, porque eu fortaleci tanto ela e ficava falando, conversando, não sei o que aumentou demais. <risos> <risos> e, ela, <laughs> e ela passou uma época assim meio metida. Entendi. E ela, ai, que, ó? É é? Não, porque eu sou linda. Uhum. Aí eu. Calma, calma, volta aqui. Não, filha, você. Uhum, é... Olha só. Mas não é a Vamos única. Conversar. Vamos conversar aqui sobre aquele capítulo. Que Vamos você passou conversar rápido. aqui. Exatamente. E aí a gente conversou, porque eu acho que ser mãe é isso, é você tá estar atenta aos detalhes. né? E quando você deixa passar. E as sutilezas. E as sutilezas. Porque tudo na criança é sutil. Sim. Né? Por exemplo, tem, tem pai e mãe que você fala assim: olha, seu filho está sofrendo bullying. Mas por que ele não me falou nada? Ele não vai falar. Sim. Em geral, ele não vai falar. Sim. Porque quem agride fala: se falar para o seu pai para sua mãe, eu vou fazer isso, isso. Uhum. Medida, a né? criança fica morrendo de medo. É na sutileza. É, é, é domingo, né? A véspera de segunda-feira, a criança começa a passar mal. E fala, mãe, acho que eu tô com febre, acho que eu não vou poder escola amanhã. Uhum. São coisas sutis. Ou então, Sim. tipo assim, é, dentro da escola, nunca tá perto das crianças. Está perto, da, ou vai passar da direção, uhum. ou vai ficar ali perto do cantineiro buscando uma proteção se, dos adultos, né? né? Então, assim, é sutil. sempre falei educação é é. é é ver as sutilezas. Por isso que a, é, a família tem que estar presente Com certeza. e muito atenta a esses detalhes. Muito. Eu pontuo muito quando eu vejo uma situação assim, de briga de irmãos, ou de repente minha avó falou de um jeito e eu achei que a resposta não foi tão boa que as crianças deram. opa, vem cá, vamos uhum. conversar. Essa aqui não é maneira de falar, a gente precisa tratar os nossos mais velhos. Né? E aí a gente começa, e as crianças vão aprendendo. Né? E, e eu vejo assim Que elas realmente absorvem tudo isso muito. O que e... a gente não pode fazer é daqui a 10 anos Querer consertar, não, não. 20 anos Até, Até conserta, mas vai é mais ser difícil, muito mais né? difícil É mais difícil E como é que você prepara as crianças Para se defender de um bullying agressivo? Então, porque são vários e Isso, é são... Categorias então, você lá, tem o... você separa. Você tem o um verbal, né? o bullying verbal Que também é muito agressivo, Correndo. que pode levar sequelas Que a criança guarda isso, né? aquilo Exatamente. Então, eu sempre posiciono meus filhos Aí eles já é, set boundaries, né? Tipo, já criar os limites e uhum. falar. Não Fala. gostei. Ó, não né? gostei. Uhum. Não faça mais não isso. Não faça isso. Uhum. É tipo, vamos brincar de uma forma amigável. Uhum. Vamos, eu, eu quero brincar com você, mas eu não admito esse tipo de situação. Claro que você vai mudando de acordo com a faixa etária. Com ah. raia, não, não gostei. É isso. Para <laughs> com isso. <laughs> né Com a criança, quando vai ficando mais Exatamente. velha, ela vai. Então já. é e isso, normalmente, quando você se posiciona verbalmente. É, a chance do bullying continuar já diminui bastante. bastante. Né? Você é um uhum. especialista para me, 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 me Ficar falar também. calado, porque tem muita, muitas famílias que ficam assim, não, é só você não Finge reagir que, não que vai parar. Não vai parar. Aumenta. O agressor, ele faz uma coisa da escalada da violência. Se Ele faz uma coisa, você não falou nada, ele faz a próxima. Uhum. Não falou nada, faz a Como o um agressor de mulheres. Sim. Ele primeiro, Perfeito. ele fala, troca a roupa. Aí depois, daqui a pouco ele dá um tapa, fala, mas também vai. É, daqui a pouco ele te sacode. Dá um sacode, mas daqui, a, daqui a, pouco... a pouco rasga a roupa. Exato. Você... Não, mas tô cuidando de você. É. Nenhum cuidado. Eu faço isso porque eu, eu te convence. amo, eu te amo muito. É. Exatamente. E aí, então, nessa, nessa situação, né, nessa, nessa escala de, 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 de agressão com as, com as crianças, eu já treino meus filhos para que eles se posicionem verbalmente. Uhum. Mas caso eles sejam agredidos, eles vão usar as ferramentas para sair dessa situação, da situação de agressão, é, Mas nunca deles chegarem, pô, vai lá e dá um soco, não. É, né, porque é tem uma base... Isso é, é, a é a defesa. defesa. Bateu, vai lá e bate é. mais Ó, forte. vai lá e dá um não. socão é então... então, assim, mas agredido. o que você não pode é Você não tá ensinando você... a ele dar porque... limite, resposta. Porque às vezes as pessoas falam assim, você não pode bater de jeito nenhum. Tá. Não posso bater de jeito nenhum, mas se a pessoa vem e me bate, eu, eu fico aqui esperando. Não, eu vou fazer de tudo para salvar a minha vida, uhum. para sair dessa situação. Sair da situação. Mas eu não quero nunca agressão. ser o primeiro de. Ah, seu bobão, ah, bobão, pau! Exatamente. Não, uhum. não, não. Não é a conduta que eu passo nem nunca. pros meus filhos, nem uhum. pros meus alunos. Mas eles precisam saber se defender. A partir do momento que você fala assim, não, não, não se defende, finge que não tá vendo, nunca bate ninguém, aí a criança fica coada. Não, porque você e... não legitima. Aquela violência uhum. que ela está sentindo. Então, quem é, é, é a vítima, ela passa a ser errada. Então, fica calada. Exato. Então, não, porque se eu, se eu fizer alguma coisa, aí pô, a, prof, a professora vai me chamar, a diretora vai me chamar, aí eu posso não sei o quê. Então, uhum. ele, ele, eles veem as punições e. Nessa situação, Exatamente. acabam se acuando. E, nessa, e, e quando eles se encolhem, aí o bullying aumenta, e o bullying verbal vira físico, e aí a criança entra em depressão, Sim. começa a ter toque, começa a entrar com uma questão de ansiedade absurda, e aí a pessoa não entende, mas o problema está lá. Está lá. E outras situações que muitas vezes eles levam isso para vida uhum. então você vê pessoas na fase adulta que com dificuldade de se posicionar com dificuldade se de relacionamento a se calar com... exatamente e aí vão então, suportando assim... o insuportável exato né? eu vou trazer um exemplo meu assim né Fala. eu é... quando eu era nova eu sempre tive essa percepção e era... Me era muito ensinado do tipo você tem seus tios e primos você tem seus seguranças <laughs> Então, eu chegava na escola e eu lembro dessas situações de bullying que aconteciam. Então, tinha um menino na minha, na minha sala que ele ficava batendo na minha cabeça atrás. Pá. Jura? Batia, ele batia. Ah. Eu tinha uns oito, 9 anos. E aí eu travei. Eu não falei nada. E eu falava assim: Meu Deus, tomara que ele pare, tomara que ele pare, tomara que ele pare. Ele não parava. Eu olhei e falei: eu Vou falar com a professora. Ele: é, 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 vai falar com a professora. E pá, pá, pá. Aí eu levantei para falar com a professora. Nessa que eu levantei para falar com a professora, a professora veio assim: O que você que quer, Kira? Não é para levantar agora eu não mandei ninguém levantar nossa, te desqualificou totalmente acabou comigo então o bullying dele fortaleceu. aumentou um num nível absurdo é. e aí aquilo ali então eu chegava na escola eu já via onde esse menino estava eu sentava do aí, outro doutor. lado já fugindo, né? E aí tive algumas outras situações. Então, eu era uma menina muito tímida. Eu uhum. tinha dificuldade de me posicionar. Eu, assim, eu tinha receio, falava, não, se alguma coisa acontecer, não sei o quê. Então, principalmente que se eu, quando eu saía desse ambiente de ter os meus seguranças. Sim, segurança. Uhum. E aí, dentro da escola, eu lembro que eu tinha umas meninas mais velhas, né? Que elas ficavam, né? Fazendo a pedido em mim e então tal. eu fui no banheiro e elas me trancaram no banheiro. As abelhas rainhas, né? Eram que umas os três assim. chamam, né? Aquelas... E elas me trancaram no banheiro e não tinha inspetor nada, e eu dentro do banheiro, e eu tava fechada, e elas começaram a gritar: tem alguém Nossa. não sei o que tem e pá, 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 no banheiro. eu Aquilo me deu um pânico, uma coisa uhum. assim. E eu odiava ir para escola. Fala, claro, eu Odeio pra escola, eu odeio claro. pra escola, eu odeio pra escola. Você pra escola. Tá indo pra guerra. E aí essa chavinha minha só foi virar mesmo. Depois que eu comecei a vencer alguns campeonatos de jiu-jitsu, e eu comecei a me sentir uma campeã. Uhum. E aí eu comecei a virar a chavinha. Mas foi um processo que, assim, tô falando de oito anos eu sofria bullying na escola, 14 anos eu era aquela menina que, cara, eu não queria andar. Eu, eu não queria, não, eu não andava com as, com as pessoas mais populares, assim, uhum. eu ficava o recreio, por exemplo, na sala estudando, uhum. ou então ficava na cantina perto Exato, das pessoas. Claro, assim. da proteção. E aí é, eu percebi, né, que na minha vida eu tive alguns relacionamentos difíceis. Uhum. Né, eu tive relacionamentos que eu tinha dificuldade de me posicionar, problemático, vai, termina, volta, para lá. E chegavam a ser relacionamentos abusivos, onde eu não entendia aquele cenário. E aí, nesse estudo que eu fiz, né, da defesa pessoal feminina, do autoconhecimento, eu trabalhei muito, muito, muito em mim, onde que eu precisava melhorar e que eu precisava romper certos padrões de infância e de gerações da minha uhum. família, porque a mulher sempre foi colocada em segundo plano, e eu não queria mais viver isso então nesse processo de empoderamento de empoderamento de consciência né? e consciência meu uhum. eu comecei com pequenas atitudes de de repente falar para o meu chefe que eu não queria aquilo e me posicionar mais e no relacionamento chegou uma hora que eu tive um relacionamento que era o tempo inteiro aquela coisa que me deixava angustiada eu vivia uma angústia e aí eu falei assim olha a partir de hoje eu não vou ter mais nenhum tipo de relacionamento assim a partir de hoje eu vou ser uma disso. pessoa diferente uhum. eu não vou mais aceitar qualquer tipo de violência que seja uhum. verbal qualquer tipo de assédio psicológica eu vou me posicionar uhum. e eu mudei e aí eu vi a minha vida mudando como um todo exatamente sabe então quando eu gosto muito de dar esse relato né porque assim às vezes as pessoas acham que ah eu passei a vida inteira é, sofrendo isso e não consigo uhum. mudar isso é impossível eu não vou conseguir mas é possível, é possível sim assim. e aí você vai é claro que você não vai chegar de repente para uma pessoa é, que seja o seu marido ou que seja um chefe da sua empresa e falar assim não olha só eu não permito isso isso aqui não. Mas você vai nas pequenas coisinhas. Novamente, testa nas sutilezas. Aqui, testa aqui. Quando pum. vier um pouco. Aí hoje eu fui aqui... mais corajosa. Isso mesmo. Pô, hoje eu consegui falar, de repente, para funcionária da minha casa que isso aqui eu não, não, tá não, legal. não tá legal. Uhum. Que eu não tinha coragem. Aí você começa. Pum, pum, pum. E aí você vai escalando isso a é um ponto que você fala assim: não, agora eu vou falar para todo mundo que desse limite eu não passo. Né? Não, e isso foi assim: algo mágico né? para mim. É mágico para todo foi mundo. Mágico, né? Foi mágico, porque dentro desse processo, eu, eu falei do bullying, mas. Tive casos, assim, por exemplo, de uma pessoa que trabalhava comigo, num cargo muito mais alto, de eu estar tá me arrumando para entrar no ar, ela botar a mão na minha perna. Uhum. E era um cara que me mandava mensagem de madrugada e coisas assim, que você começa. Uhum. Aí você, Já tá passando do limite. Aí você passou. vem num caso, né, que a gente pensa assim: ah, vou fingir que eu não tô vendo, é meu uhum. chefe, pô. Uhum. É. Ah, não, mas deixa pra lá. Deixa ah, passar. homem é assim. Uhum. A minha filha, não faz isso não, você vai ser aquela mulher grosseira, chata, chata, Exatamente. cheia de coisa, né? Ai, meu Deus, que mimimi do caramba. Pô, agora eu também não posso nem botar a mão na perna de uma pessoa. Eu, eu, como se, eu, <laughs> como se fosse nada. nada. E aí, quando eu recebo essa mão, eu congelei. E aí ele começou a falar, e a mão tava ali, eu falei, meu Deus, aí, tinham várias pessoas na sala e eu ficava assim. eu que que é ia pessoas, pessoas? no um ar. ar. Tipo, 10 minutos para entrar no é, ar. Acabando... também outra covardia, né? Acabando. É. Você tá para entrar. Eu tô pra entrar no ar. É coisa eu tenho uma você pessoa já saiu. que é um superior. Exatamente. Que, né, você sente que tem um climinha ali, mas você também não, não falou nada e tal. E aí ele botou a mão na minha perna, e aquela mão ali, e as pessoas. Eu falo, e eu pensava assim: como que eu falo para ele sair, tirar a mão da minha perna sem ser grosseiro? Mas como que, que essas pessoas que estão ao meu redor vão pensar de mim, vão achar que eu tô saindo com ele, uhum. e eu não tinha nada? Me calei. Eu fui pro ar, mas eu fui com aquilo ali. E aí eu não dormia durante dias. E aquilo me, me incomodava num ponto. E foi essa virada de chave nessa situação de relacionamentos que eu falei: eu não vou mais permitir qualquer situação como essa. E aí comecei a. Opa, peraí, você pode, por favor, não, não, não bota a mão na minha perna? Sim. A pessoa, ah, é, ah, ah, desculpa. Não a desculpa, tava vendo, tava nem reparando apoiando, ah, a gente entendi, apoia, então tá... a gente apoia numa mesa. E aí eu comecei, cara. <laughs> e hoje em dia, assim... Uhum. E, e eu acho que depois de um momento, eu acho que você já passa também uma energia, uma postura que as pessoas acabam nem fazendo tanto. Sim. que sabe Porque que elas você... vão sentindo você. Exatamente. E o que eu percebi dessas situações é que é uma mensagenzinha no horário que não vale, é um foguinho numa foto, que você fala assim... É porque tá Por, Por que que esse foguinho, oh, né? Foguinho na é, foto. Exatamente. Como? Então, aí você começa a não falar nada, e aí o negócio vai escalando. Então, assim, é cortar o mal pela raiz, né? E aí a gente tem esse posicionamento de... Uhum de colocar limite sempre e com e... educação. Com educação, você não precisa ser você grosseira. Não precisa tá pensando esperar. o quê? Você não, vai... você não precisa esperar chegar Exato. ao limite que você aí vai é. vai ser grosseira. Olha, essa situação que você me deixa numa situação que não é legal. Você pode, por favor, não fazer. Exatamente. Não Ou precisa então ser foguinho. Soberba. Uma vez me mandaram um foguinho, eu falei, eu botei assim: "Não entendi o foguinho, a gente nem tá no São João." Nunca mais recebi foguinho. Entendeu? É, porque, assim, porque as pessoas vão te testando. Sempre. Elas querem te testar, yeah. entendeu? Sempre. Aí se você, você é casada... Eu me lembro que uma vez teve um rapaz que queria fazer um patrocínio pra mim. E aí uhum. eu... Não, vamos fazer... Ah, então tá. Então vamos marcar uma reunião. Vamos no escritório. Aí eu... Marcou no último horário do escritório, né? Seis da tarde, uhum. no último horário do escritório. E eu fui, porque você imagina. Ó, óbvio eu que eu queria um patrocínio. Claro. Você é atleta. Você... Aí... Não, ah, então olha só. Já tá fechando aqui. Vamos jantar. Aí você começa já, a ver pro... Tô com fome. Tá. umas situações que você, né, se você não tiver preparada para essas situações, para saber lidar com elas, e sem ser grosseira, uhum. mas saber se posicionar, você acaba sendo engolida por isso. Com certeza. E aí, quando você vê, você umas... quantas mulheres né, chegam para mim no meu curso de defesa pessoal e tudo, que falam assim: Eu não sei como eu fui parar no apartamento dele. Eu não consegui falar, não. É. E aí ele foi me levando, me levando, e aí eu falei, meu Deus, como é que eu vou falar? Não, mano? aí vai parar lá, o cara vê... fala assim, mas ela gostou. Ela veio. Mas como é que ela veio pra cá? Ah, então quer dizer que ela veio pro meu apartamento sem querer? Uhum. Entendeu? Então, é, eu tenho muitos relatos é de É não muitas saber mulheres se colocar, né? Não saber Na realidade, colocar. nunca se colocou. E esse congelamento né? que fica, né? E você congela. Conge conge vai. Vai. Porque você congela da mesma maneira que você congelou com o menino dando o peteleco é. no, no, no teu Perfeito. cabelo. É o mesmo. O, a situação traumática ela, ela não evolui ela volta... enquanto a gente não cai a ficha. Sim. Então, o mesmo frio que deu o quando mesmo. ele botou a mão aqui foi o mesmo Perfeito. que você fez com esse cara vai parar. Porque tem uma coisa tão bacana no sério: o trauma, ele para. A gente para na idade que ele ocorreu. Entendeu? É como Sim. o alcoólatra que para de beber a vela, né? Ele parou de beber. Se ele for beber de novo, a vela não sobe. Você continua queimando uhum. a vela dali uhum. para baixo. Perfeito. <laughs> tá ali. É como se a vela continuasse a queimada naquele momento. O trauma está guardado. Ele tá guardado e te joga sempre na idade que ele aconteceu. Então, você ali, no, antes de entrar na, no programa, você você voltou àquela menina que não Sim. sabia o que fazer. Sim. Né? Que ficava, ai, meu Deus, que ele não me toque mais. Ai, meu Deus, que ele não. Né? Agora, quando você tem a tomada de consciência e começa a agir... Aí não. Aí esse tempo volta Muda. a correr como o tempo. Aí vai chegar uma hora que você Sim. vai ser aquela Kira que vai chegar para menina de oito anos e falar assim: ele vai parar de. Por, Sim, bem por, por bem ou por mal? Por bem ou mal? Eu cresci e agora eu tô forte. Exatamente. Eu cresci agora eu tô agora forte. Agora eu tô forte, eu, tô eu vou te proteger. Isso e que todas as pessoas conseguem fazer isso, mas você precisa querer também e treinar. E treinar. Isso é um treinamento. Isso. Exatamente como jiu-jitsu. É, é como ginástica, tudo. É. Se você não, não treina, entendem não... isso. Isso é um treinamento. Quero, você né? tem uma força muito grande para as mulheres. É verdade. É, e eu tenho, eu acho que você tem essa noção, mas a gente seguir você no Instagram, a gente vê uma entrevista sua, sabe? Você traz força, uma força que às vezes a gente que é do comportamento humano tá ali trabalhando, mostra e fala, mas você é, é o espelho para elas assim, tá vendo? Uma mulher bonita, delicada, mãe, casada. E você consegue trazer força para muitas mulheres que estão em silêncio. A gente assiste, olhar suas redes sociais, a gente vê essa força saindo ali. Sabe? No mês de outubro, é, a, a, o seu depoimento para o autocuidado da mulher, uhum. e você se coloca aqui, ó, eu também. Eu sou ah, casada, de, eu de sou exato, sede, eu sofri um assédio, eu tive abusivos. isso, eu tenho um problema, posso ter um problema de saúde como você. Eu sou atleta, Sim. me uhum. alimento bem, sou casada com um homem bonito, tenho filhos, mas eu também fui, né, Sim. me aparei, me deparei com essa situação de de, de nódulos. Graças Sim. a Deus não foi nada. Então assim, eu vejo em você em várias situações, não só na luta, uhum. sabe? esse empoderamento para a mulher que eu acho que é tão importante. Hoje as pessoas olham para mim, né, como a Kira hoje, né, uma mulher já com experiência e dessa transformação. Mas é importante entender que a Kira ela não era a Kira com essa certeza. Kira hoje. A Kira ela foi se transformando nessa pessoa. E hoje assim é, pelos estudos, pelo meu autoconhecimento, eu vejo é, o quão importante foi eu decidir mudar e querer mesmo esse e treinar, e treinar essa nova essa kira essa nova kira porque quem não basta é essa nova kira é. porque eu se você mudei. relaxa você Isso. volta para aquela kira exato volta porque exatamente. é uma kira que assim as mulheres da minha é um família se você parar pra pensar assim a maioria não são mulheres bem sucedidas uhum. porque sempre ficaram pararam onde pararam. falaram que elas tinham era, que parar. Regra. era regra era uhum. regra era mulher assim por exemplo Pra você ter noção. Na no minha família, muitos, é, a maioria dos homens, quando eles querem engravidar ou quando, eles, é, quando as mulheres estão grávidas, eles estão torcendo para ter um homem, mas num nível... Mas num nível... Constrangedor. Que né? assim... É homem! Pô, caraca, sabia! Meu Deus <laughs> do céu! Porque não sei que... Pô, não, então eu vou fazer inseminação artificial, porque... É sempre nesse viés de... Quero homem, quero homem, quero homem, quero homem. E aí você... É, eles, eles não, claro que não faziam por mal, né? Sim, Mas não, é, eles não é, percebem é. o quanto que uma mulher que está ali naquele ambiente fala, cara, por que isso? Inconsciente um De coletivo. Sabe por que que, eu não, que, que, que é um homem que é um homem que é um homem nesse nível? E aí você acaba tendo é, limitações, crenças limitantes realmente, Exatamente. porque você acredita que você sendo mulher você já está a um nível inferior. Inferior, exato. Entendeu? Exatamente. Então é, essa Kira foi uma Kira transformada através das minhas experiências. É, e que hoje realmente eu quero aproveitar isso para mostrar para as mulheres que elas podem ter né a voz dela a força dela e seguir num caminho e buscar o que elas quiserem na vida então assim eu, eu prefiro eu, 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 eu fico muito feliz de estar tá nessa posição hoje ajudando muitas mulheres né muitas mulheres né, vêm ter aula comigo é, entram nesse processo que muitas é, sofreram abusos sofreram traumas né Dentro, dentro de, de casa de relacionamentos e que buscam essa cura uhum. né e essa cura é, ela é possível não uhum. é possível e mais né ter tanto a questão da cura né, psicológica mas da cura de saber assim se nada se tudo errado eu sei me defender né? sim é, é o limite do corpo né eu sei me defender isso é, que... é dar o limite do corpo isso que é um ponto interessante, porque às vezes as pessoas falam assim: "Ah, Kina mas se o cara vier com uma arma, ah, mas uma mulher nunca vai conseguir se defender de um cara mega ultra forte". Eu falei: "A gente precisa ter as ferramentas certas". Certas. E você prefere o quê? Você não ter possibilidade nenhuma ou de você ter, ter chance. alguma chance? Eu prefiro ter alguma chance. Com certeza. Mas esse empoderamento que o jiu-jitsu traz com a defesa pessoal, ele faz você. Nem entrar nesse papel de vítima, porque você consegue se antecipar. Uhum. E a gente fala muito sobre o que é o estado de alerta, né? O que é o estado de alerta? É você estar tá atenta. Você não deixa nem chegar aos, uma situação aos, aos, aos psicopatas, da né? mente perigosa, atenta às situações de risco. Uhum. Como que eu vou numa festa? Eu tenho que entender. Eu não entro uhum. ali, não estou pensando em nada. como é? Eu entrei, entendi o cenário, sei onde tem uma saída de emergência, estou aqui, estou com o meu copo protegido para ninguém. Não, não quer nada dizer aqui. que eu vou viver em alerta, mas Agora eu tô tenho Eu tranquilo, das mas entendendo. O que, é que pode Acontecer. Não, eu entendeu? acho que é um alerta quando é treinado, não é um alerta negativo, porque é, é como não... escovar dentes. Sim. Mas Uma parte, criança eu leva muito disso. tempo pra. Pra levantar. eu atravessar a rua, tem tenho que olhar para um lado. Exatamente. exatamente. Você exatamente. não tá sofrendo Exato. por isso. Exatamente. exatamente. Então, assim, Você vai pegar um carro de aplicativo. Qual é o estado de alerta que eu posso levar para aquele ambiente? Uhum. Então, eu vou olhar a placa, eu vou ver o número do motorista, eu vou sentar atrás do motorista, claro. ao invés do lado aqui. Claro. Então, assim, eu sentando atrás, ele não tem tanta visão do que está acontecendo. Então, assim, eu vou minimizar. A Atrás do motorista, atrás não é só atrás. É, é atrás do motorista. É, é verdade. É. Eu sempre vou atrás do é, motorista. eu sempre em vou. Então, e às vezes eles botam eu um banco fico um super pra trás. É, um ângulo. É. Aí, Aí ele fala não, assim: você Não, você não quer sentar ali e não, um bem. Não, eu sou pequenininha, é. fica tranquila. E às vezes o que eu faço? Eu entro aqui do lado e me arrasto um pouquinho, assim, ó. Entendeu? Eu entro. Entro e... por aqui, mas vou. Exatamente. Eu também vou lá, E eu tô, assim, muito atenta, porque. A gente não uhum. pode ficar, né? O que que, quando que um assaltante te pega, ou um agressor te pega? Quando você está vulnerável. Com é o celular aqui, é pensando não sei o quê. Tá parada então, no sinal olhando o celular. É, você... Sempre vai ser Ainda assim. Ainda mais quem mora no Rio de Janeiro tem que estar com a é. atenção triplicada. Não, ter... é Atendo o celular. Eu estou dirigindo. Não, não dá. Não, não dá. Não, não, dá. Não, eu quando eu tô na rua, celular guardado, <laughs> nem no bolso eu boto. É, a gente eu tá falando de defesa pessoal, bolsa. é bom a gente Sim, falar. Porque... Defesa Toma, pessoal. Agora isso tá falando que coisa maravilhosa, né? Você ter é essa porta aberta para mulheres que hoje, uhum. é, as pessoas falam, tá, feminicídio sempre houve. Sim. Né? Tá numa escalada maior. Eu acho que a gente tá num momento de escalada de violência em uhum. relação à mulher. É que é sempre uma coisa cíclica. A gente passou anos sem nada e veio a lei Maria da Penha. Toda vez que há um movimento de valorizar a mulher existe um contramovimento. Não é para a gente parar, é para continuar, Sim. porque a, a, é ação e reação. Mas o okay, que de ação e reação a gente dá um passinho para frente. Sim. Então é óbvio que a gente está num momento que as mulheres não podem é, retroceder. Sim. É assim, vamos de embate em embate, não, não queremos o lugar de ninguém, mas a gente não pode paralisar, que é tudo Sim. que querem. Então, ter um curso né, de defesa para essas mulheres é muito revolucionário. E eu vejo assim. É muito revolucionário. Né? Que, tem... Olha só, se as empresas investissem na segurança das suas funcionárias. Sim. Porque não adianta só falar de empoderamento feminino. É. Se porque você pode dar. Uma empresa pode contratar é, a sua academia para fazer um curso. Sim, eu faço para... esses cursos para as empresas. É. Para as empresas, Sim. ter aulas lá dentro da empresa. Coisas simples, às vezes, do dia a dia. Que que precisa. uma empresa não tem esse custo. É. Tem empresas que são localizadas em lugares que, quando as mulheres de saem, risco. de alto risco. Sim. Né? Em rodovias. Por que não? Sim, eu só tenho não. feito alguns cursos, né, para algumas empresas assim que me contratam e tem dado super certo. Porque do dentro dos nossos cursos, né, tem pessoas que falam assim: "Não, mas eu não sei lutar, eu não, não sou forte, eu não tenho coordenação motora ou isso e aquilo", né? começa eu falei assim: "Olha só, esse curso ele é para qualquer pessoa. Porque a gente fala sobre prevenção, dicas de segurança e as situações mais é. comuns no dia a dia. A situação comum, a pessoa não chega, já, já te dando um soco. Pode acontecer? Pode. Você pega uma pessoa, né? Que está descontrolada pode, na rua. Pode. Acontecer. Né? Pode acontecer. Não, né? Uma coisa. Mas a situação <laughs> é segurar num braço. Então, a, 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 uma agressão muito comum com as mulheres é o seguinte: é pegar numa rua, num ponto de ônibus, Isso. pegar. Botar a mão no braço. Yes. Ó, finge que tá comigo. Isso fica quieto e embora. A mulher congela e, e vai. vai. Uhum. Ou, o que que acontece? Dá de louca, começa a socar e não sei o que. Aí esse agressor pode ficar ainda mais irritado. Aí pode ir pra cima com tudo. Então a gente traz as ferramentas para você sair de forma tranquila, né? Que é sem agredir esse agressor, mas... Em Saindo dessa situação. E ele perceber que você tem E uma ele noção. vai. Opa! E aí você tem, por exemplo, a pessoa segurou. Tem uns no... vídeos aí. Tem... Temos, temos não vídeos. Tem crianças, Bru? <laughs> Um vídeo dela entrando no carro. Não, e esses vídeos, eles estão. Eles estão viralizando muito bem. E com, assim, com uma, uma aceitação maravilhosa, porque Sim. as pessoas falam assim: cara, eu mandei para minha filha, adolescente, nisso. não tinha pensado nisso. Ó, isso é, daí do esse carro, é é carro, carro é muito interessante. A coisa da mão de força a chave é nem a gente nem eu, eu, eu sabia disso separa o carro né, de lá. frente para sair Vamos então lá, são ó. mini detalhes que Sempre você deixar vai, o carro ó. de frente o ideal é o carro é de é frente um... antecipe-se aos problemas Antes de chegar no carro, deixe sua chave na sua mão fraca, porque caso você tenha que se defender a sua mão forte, ela fica preparada para essa defesa. Não procure a chave na hora ali do lado do carro. Não se distraia com o celular. Atenção, estado de alerta o tempo inteiro. Olhe ao redor, entenda se tem alguém escondido, se tem alguém te seguindo. Pode olhar para trás, você está andando na rua, chegando perto do carro, dá aquela olhadinha para trás para ver se tem alguém suspeito ao redor. Quando chegar perto do seu carro, aí sim você abre o carro, entra, fecha as portas e já sai direto. Nada de entrar no carro, ficar mexendo no celular, ficar mexendo na bolsa, passar aquele batom, nada disso. Vamos ter estado de alerta para não ser pega de surpresa. Tá, aí você tá falando o seguinte, que a gente tem que como já é isso aí, bro. Você ali você tá falando quando a gente vai primeiro deixar o carro sempre virado para é frente, para sair rápido. Para sair rápido. Sim. Chegou, nunca abriu o carro com a chave se você é destra, da com a fraca. mão direita. É, o sua que acontece? O, a, as mulheres, normalmente, elas vão pro carro e procuram a chave na bolsa. E já vai com a chave na mão. Isso. Né? O ideal é você entender qual é a sua mão forte, que é normalmente a mão que você escreve, uhum. e a chave não tá nessa mão. Caso você tenha que se defender, você pode usar a mão para afastar pra... essa pessoa, uhum. entendeu? E aí, é, você tem essas dicas de segurança de você entender. Você tá num estacionamento que é mais vazio, então uhum. eu tô indo pro carro, aí dá aquela sensação: tipo, putz, será que tem alguém? sozinho. Uhum. Olha pra trás. Porque o que acontece muito? As mulheres, quando elas têm essa sensação, elas aceleram o um passo. Não olham pra trás nem a pau pra não ver se tem alguém. <risos> <risos> Meu Deus, vou correr, vou correr, Aí <laughs> a pessoa fala: bom, trás, é tá com medo. Tá com medo, é agora que eu vou chegar. Exatamente. Tá então, calma eu olhei revelou. pra trás. Ah, Kira, mas se tiver, se tiver, você vai a chance de se defender olhando de frente, tentando uhum. correr para uma, uma saída saber de emergência, uma saída, alguma coisa. Em pessoa. Porque a pessoa pegar e te levar para dentro do teu carro uhum. e te levar para saber lá onde. Exatamente. Entendeu? Então, é, essa antecipação ela já ajuda demais dentro dessas situações. E aí, claro que você tem outras ferramentas que você pode usar, que são as, as técnicas realmente de luta, que você usa qualquer tipo de objeto, tudo para salvar a sua vida sair dali. E, Mas, e dicas de aí segurança. Você tem que, Fazer uma aula de, é. de, é, de... as Ele coisas aqui... que você falou naquele vídeo anterior é tudo bem conseguiu tô dentro do carro aí vai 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 passar Exatamente. o batom vai ajeitar vai ligar é sair sai, é sair. sai. carro é para sair sai né isso é interessante e esse aí vamos lá ver se não tá travando bruno é tá isso enquanto, é, enquanto ele está abrindo, uhum. então essa, essas situações né, que eu abordo nos vídeos são situações comuns de violência. Então, uhum. em casos de feminicídio, estatisticamente, os homens, quando eles ficam com muita raiva, eles pegam o cabelo, agres... batem e forcam. É, tem essa sensação do. Eles gostam disso aqui, que uhum. é o dom... a dominação. Exatamente. Uhum. então esse, esse enforcamento né a pessoa então, tem ele aqui, tenho... que ele achar que está no controle é e no, no caso ele está né, é, né é, está então, então, no controle Exatamente. ali e é, você segurando uma pessoa pelo pescoço por mais de 12 segundos ela desmaia se você uhum. continuar segurando ela morre. com certeza então assim essas pessoas elas começam a apertar muito a e aí a pessoa desmaia aí dependendo do caso Desse, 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 desse descontrolado Se ele aperta mais Porque ele falou, caramba, e agora o que aconteceu? Continua apertando de nervoso, ela, a pessoa morre Ou então a pessoa tá com o intuito né, de, de, intuito sim, sim, né? De matar, de matar. Exatamente. Então, é quando você tem aqui ó Eu tenho né, oito dedos atrás ele tá aqui te enforcando ele, tá, tá ele tá aqui, nesse movimento ele tá aqui, nesse tá. movimento uhum. né? Você tá com o seu pescoço aqui como que é comum as mulheres quererem se defender? Qualquer pessoa que você tem. Você vai, quer você trás, vai vir com a mão Sim, você, faz quer, isso. você vai é. tentar bater, você uhum. tenta dar soco. Mas é uma pessoa muito mais forte. A gente tem que pensar no pior cenário. Cara, você não vai bater aqui, vai ser soco. Agora, aqui na frente, ele tem dois dedinhos. Olha aqui como é que ele abre fácil. Sim. Então, a partir Esse do... daqui não. Esse aqui não. Quem esse aqui ele vai tá te aqui. segurar, já era. É. Agora, esse aqui, esse aqui, não, aqui não. não tem apoio. Ele vem assim, né? Pode ser a pessoa né? mais forte, assim. Não, ele vem assim, ao contrário. Assim. Assim. Não, porque aqui, é porque ó. eu vou estar tá te enforcando, ó. entendeu? É. Aqui. Ó, assim, ó. É. Vamos lá. <laughs> isso, é. isso. Mas esse aqui é frágil. Esse é frágil, tá? Entendi. Você vai botar o seu queixo no seu tronco e vira a cabeça aqui. Isso, Sim. você não vira de costas. Você vai virar um pouquinho já ah, de tá. frente. Pra Porque ficar de frente. Se você fica de costas, você fica mais vulnerável a qualquer situação que ele vai bater. Você não deu pra possível. pegar, Bruno? Deu, deu, deu. Tá, então, então a gente é esse vai... aqui. É, ele próximo encontrar o tatã. Exato, ó. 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 estrangulamento com as duas mãos. Que ele vem de frente mesmo. Exato. É. Situação de violência contra a mulher, o estrangulamento com as duas mãos. Eu tenho até 12 segundos, se eu for muito resistente, para ficar aqui sem desmanhar. E se a pessoa continuar segurando, ela pode até me matar. Quando ele começa a apertar, olha como é que minha voz já muda. Técnicas de jiu-jitsu: você sai através de alavancas de uma forma muito fácil. Regra número um, eu vou encolher meu queixo, levantar meu ombro, abaixo a cabeça, dou um passo para trás, levanto as minhas mãos para me defender. O que você nunca pode fazer é tentar bater, tentar tirar com o braço. Você não vai conseguir. O agressor normalmente é muito mais forte do que a vítima. É 12 segundos se for muito uhum. resistente. Então, é. se a pessoa tiver. Se Cara, for conseguir... resistente, né? A pessoa. O nosso pescoço é muito sensível. Muito. Você segura só aqui, ó, já muda a minha voz uhum. e o, o, o meu oxigênio e o meu sangue começam a parar de ir pro cérebro. Exatamente. Então, nesse aí é o momento, que você mesmo, desmaia. Porque e você, você já faz é. isso aqui. respira. Eu abro isso aqui. aqui e vira é. a cabeça assim. Tá. Entendeu? Tá. Então, nessa situação, você já se livrou. Não, você já surpreende a pessoa que não espera. Isso, perfeito. O componente surpresa ele não é fundo espera ele e não ele, espera. opa, como que ela conseguiu? Exatamente. Então, é, são essas situações onde a gente aplica técnicas simples, onde qualquer pessoa uhum. realmente consegue fazer e que você pode salvar a sua vida. Eu tô rindo porque assim, eu sou a paranoica da eu, eu, já, eu já saio com a chave uhum. para qualquer lugar também paro o carro assim não eu, para para conversar no não estacionamento. não paro para conversar mas não paro mesmo podem me oferecer o que for e ainda dou uns presentinhos para os amigos então uhum. todos os meus amigos minha funcionária de casa faxineiro todo mundo tem spray de ginseng ah <laughs> mas qual que não é o os... de, de pimenta porque não. não pode mas é de, é de, quê? Que de ginseng ah é e para trava não. também eu esqueci. Gente, aquele tempero. Aquele, Cúcuma. Não. Aquele que, que, que a arde. Gente, que arde e que a gente tem na comida japonesa que venha. Wasabi! Não, não é o verdinho, é o outro, gente. Gengibre. gengibre! É gengibre. E funciona assim? Que Mara, nem de pimenta? Menino ah. maravilha, não é proibido, tô dentro da ah, lei. Muito tá rodando? Não, porque nos Estados Unidos você pode andar com spray de pimenta. Não, Aqui o, não... O, de, o de gengibre é Vamos uma verdade demais, tá. mas demais. É soltar e sair correndo. Sim, comendo. sim, é isso. A gente tem Entendeu? que trazer... Assim, Por que não, né? Por que não? Não tô fazendo nada ilegal. Não, tem que trazer tudo que você então, puder para poder... Puder. Com né? Não ficar vulnerável. É isso que eu acho Tudo que é deválido, importante. Né? Exato. Tá Olha esse aí, vamos esse daí. Esse é o quê? Essa tá agressão, travando. soco e chute. É, tá travando. Mas esse seria bota. em que situação? Porque aí então, depois a gente vai botar Esse adjetivo. aí é bem interessante, porque uma situação comum é se é uma situação que uma mulher vem agredir outra é muito cabelo né que elas gostam cabelo, de pegar no cabelo e fica e aquela loucura de cabelo grita e vai com o cabelo <laughs> e homem eles pegam uma mão no cabelo e a outra para bater ou para dar soco para imobilizar Isso. aqui e, então e a socar. gente tem muitas uhum. situações e é, é, essa dica é uma dica que é o que distância de segurança o que é, que é distância de segurança a partir do momento que eu não estou perto de você uhum. você não tem como me agredir com certeza então muitas vezes quando a agressão verbal ah. e a pessoa começa a se impor e se uhum. impor e se impor, a vítima fica aqui, ó. Aí ela baixa a mão. Porque a nossa baixa tendência a é abaixar a mão, assim, ó, porque é a submissão. Né? É. E ela abaixa a mão. Nessa que abaixa a mão, virou o a... alvo. Aí você perfeito. vai, soca, Exatamente. bate, faz tudo. Então, assim, a partir do momento que a pessoa levantou um pouquinho a voz com você, opa, eu já entendo que eu preciso... Sair. Me Distância eu vou... higiênica. Exatamente. <laughs> ó, aí. Esse aqui, ó, é, aqui uhum. é, é o meu círculo de proteção. Sim. Ninguém entra nesse círculo se eu não permitir. Uhum. Eu não quero. Eu tô num, numa festa. A pessoa vem falar no meu ouvido. Calma aí. Pode falar. Me afasto. Pode falar. no que conheço Você vai falar no meu uhum. ouvido aqui? Não sei o que você pode fazer uhum. comigo. Calma aí. Não vai falar. <laughs> Entendeu? Assim, então, assim, você vai se antecipando e criando esse círculo. Eu tenho esse círculo de segurança. Uhum. A ah, mãe, deixa eu entender. Deixando claro Deixando que você está claro. sacando o que que o outro tá querendo. E aí, quando essa pessoa começa a aumentar a voz, eu já me posiciono saindo. Uhum. E quando eu, Quanto mais distância, eu crio menor a chance de eu ser agredida. Uhum. Então, sim, são dicas que você nunca precisa fazer jiu-jitsu na vida. Se você Exatamente. vira esse vídeo, você vai e já conseguir aplicar, uhum. entendeu? Coisa simples que a gente precisa super, no dia a dia. Super Não, simples que você vai... E uma coisa que é ser levando. surpresa para o agressor. Exato. Porque todo tá agressor esperando. ele não espera que você tenha nenhuma reação é, de fuga, Sim. não de fuga planejada, uhum. ele espera até que você tente faça gritar, gritar, sair, e exatamente, tal. Uhum. mas que ele já está preparado para aquilo, não comove, Sim. Sim. não se comove, então isso é muito legal. E, e existe essa demanda, Kira, das mulheres te procurarem Nesse sentido, estou com medo de um namorado, de um marido, estou querendo sair, a mas não consigo, quero me preparar para. Sim. Né? É, muitas mulheres me procuram é, pós-trauma, uhum. né? Que já sofreram o tipo de agressão. E outras que começaram a sofrer. É, alguns... Começaram a abrir a cabeça para alguns detalhes. Opa! É... Algo não tá legal. Algo não tá legal. Uhum. E aí elas me procuram para fazer esse meu curso, né? Que é o curso chique é Self Health Empowerment. Uhum. Né, que é da segurança da, da segurança. mulher como um uhum. todo. E nesse curso nós trabalhamos técnicas de respiração para autocontrole, né? Visualização, é, entendendo esses ambientes, entendendo o que... Como que funciona um relacionamento abusivo, como uhum, que ele começa, as etapas. as etapas, né? Como que eles escalam uhum. essa situação e como que elas conseguem é, se posicionar dentro disso. E que, às vezes, você dentro de um relacionamento que poderia virar abusivo, se você corta, ele não vira. Exatamente. Então, assim, não é que você tem que terminar exatamente com essa pessoa, né? Mas você pode ali... A dar, e a pessoa a vai mudar ter a chance também. de mudar. Uhum. Mas você tem que impor os seus limites e ter consequências. Porque não adianta também. Eu, eu, não adianta você impor limite e falar assim: olha, eu não, eu não permito que você grite comigo. Uhum. Aí a pessoa grita e você fala assim: olha, não permito que você grite comigo. Exatamente. Ah, mas eu não permito que você grite comigo. Exatamente. Ah, não grite comigo. Exatamente. Não, olha nada assim, acontece. Eu não vou ter um relacionamento uhum. com gritaria, com você me desrespeitando. Uhum. você me desrespeitar. Vai ter uma consequência. Mas eu tenho que estar tá firme na não, consequência. É, e cumprir, o problema é a firme. É tem que, porque se não acabou. É, não, e cumprir. E Exatamente. tem que cumprir. O que você falar tem que ter consequência, e você tem que fazer. Tem que cumprir. Uhum. Tem que cumprir. Porque se você não cumpriu a primeira vez, não adianta mais falar firme com assertividade que você não vai conseguir. Acabou. Não. Então você tem a que. E a dificuldade justificar. é essa, porque assim, Exatamente. tem muitas mulheres que às vezes não têm uma independência financeira, que tem uma dependência também emocional do, uhum. do parceiro. Então, não é fácil. Não, não, nunca não é, fácil. é fácil. Mas pelo menos você cria a possibilidade dela ter uma reação diferente. Sim. E nessa reação diferente pode ser que o outro se toque. Sim. Nem todo agressor necessariamente é incurável. Sim. Tem uns que fizeram aquilo pelo meio era comum fazer exatamente viu o pai fazendo esse tem tratamento e aí ele vai e... e ele precisa despertar sim e de repente essa mudança dessa mulher é o que desperta é. e sabe o que é legal a gente faz também uma conscientização dos homens uhum. então a gente conversa com os adolescentes a gente já conversa com as nossas crianças do respeito às mulheres também Nossa. isso é fundamental que os homens também entendam isso porque às vezes eles falam ah cara pô, mas eu só sacudi minha namorada, eu bati. Você disso. acha que isso é uma agressão? Eu Falei, não, não acho, eu tenho certeza. E esse é ano agressão. você lançou, falando o de livro, respeito, né? o livro é, O Golpe eu, eu do vou, Respeito. Eu vou mandar esse livro pra, pra, demais, pra vocês. Já. Porque é um livro eu infantil, trazer, mas, eu ia trazer, mas é trazer, mas já botou na tela. Eu, eu esqueci, é muito filho. O eu. Golpe. eu, eu <laughs> É filho pra caramba, quando você vê, as coisas vão acontecendo, mas, mas eu, eu, vou, eu vou mandar é, aqui pra porque vocês. Porque é um livro infantil. É. Falando do muito livro. fofo, né? Muito A fofo. A fazendo... É um livro bacana, é um livro pra criança, um mas um livro com muito ensino pra vida adulta. Com certeza. Entendeu? Com certeza. A gente é... aprende aqui pra reproduzir lá na é. frente. Com Esse certeza. livro tem todo o conceito que eu falo sobre o que eu passo né, pros meus filhos e pros meus alunos. Mas da dificuldade que eu tinha em encontrar livros para os meus filhos falando Com sobre isso. as virtudes, é. né? Falando de temas tão importantes que hoje a gente está. Tá, valores, virtudes. Valores, né? virtudes uhum. e que hoje a gente está vendo que estão se perdendo, uhum. né? Então você vê, às vezes eu tenho alunos que chegam lá no meu espaço que batem na mãe. Aí você fala, calma aí. Uhum. Não, que tá isso, tudo é errado. A gente precisa que conversar isso? sobre isso, entendeu? Então, é, como que eu poderia. Estender isso. isso a mais pessoas, uhum. né? Então, eu vindo aqui no podcast, vocês, eu tô também estendendo isso a mais isso. pessoas que, que possam bom, se beneficiar. E o livro é para isso. Ficamos eu quero estar nas livrarias, estimulando ah. que a gente passa para os nossos filhos. E aí vamos né? pegar um e recado. Aí a, a, a história a da minha você, terapeuta que fica perguntando <laughs> a mim a Bia qual livro e tal. Tá isso daqui é um ótimo livro para pra crianças, gente trabalhar no nosso consultório: valores, respeito, valores, virtudes, ética, virtudes. Ética. Sim. E aí, a história da Quirinha. Essa aí é a Quirinha. Ah, essa é a Quirinha. É, a Quirinha. A querida Quirinha. A Quirinha. E aí, a Quirinha conta sobre é, uma experiência que eu tive na minha vida, uhum. né? Porque eu era excluída da, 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 da escola porque eu fazia jiu-jitsu. Uhum. Porque as meninas faziam balé, faziam claro. desce. E eu jiu-jitsu. Então, as pessoas falavam assim, meus amigos: mas isso é para homem? Isso é mulher macho? Uhum. Isso é isso? E começavam com várias questões. E aí, aquilo ali eu ficava pensando, né? Eu ficava refletindo. E, mas eu não abandonava o jiu-jitsu que eu gostava muito, mas aquilo me, mexia com a minha mexia, cabeça. Mexia sim. com a minha cabeça. E aí eu comecei a perceber que na adolescência, né, tinha as fest, festinhas. Ele falava assim: Não, a Kira não, ela faz jiu-jitsu. <laughs> Fazendo uma festinha <laughs> e tal. E aí eu conto muito desse episódio, né? De eu, de eu, de eu estar na escola e no parquinho, e eu era a menina que fazia jiu-jitsu, e os meninos, pô, mas calma aí, jiu-jitsu, e aí tinha um menino brigão, que é o Tintim que ele é um garoto que, pô, ele faz um t monte. <laughs> ele faz um monte de besteira. E aí, os amigos começam a se afastar dele uhum. e não querem mais brincar com ele. Porque é isso que acontece. É isso? Uma criança ah. que não é educada em casa, ela vai chegar na rua e as pessoas não vão mais querer brincar com ela. E aí, nesse, nesse episódio, ele fica sozinho e a Kirinha vai lá. Fala, uhum. pô, vamos, vamos lá pro jiu-jitsu comigo, tô vendo que você tá sozinho aí, eu vou te levar lá, você vai fazer bons amigos. Aí ele, é, mas eu vou chegar lá, eu vou ganhar de você, porque você é menina, uhum. e não sei o que, e ele chega vou lá. Vou tirar onda. Cheio Então eu vou para lá, eu vou aprender a brigar, eu quero aprender a brigar. Uhum. Aí ele vai pro jiu-jitsu com a intenção de aprender a brigar. E aí lá ele começa a aprender se a se transformar. Porque então esse, é, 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 o, esse, esse é, o, é o conceito da história. Legal. E eu contava isso para as minhas filhas, né? Uhum. Eu falava, contava, sempre assim, né, quando eu vou botar para dormir. Mamãe, conta uma historinha. Uhum. Aí eu tá, então eu vou contar a historinha da Kirinha, ela. Mãe, já vem você com as suas histórias é. de novo, é. né? É. Aí eu é, a mamãe quando eu era pequena acontecia isso e isso. Que, isso. Que, aí eu vou que... contando e virou livro. E a nossa ideia é fazer uma série. Então é um golpe de respeito. respeito um é. golpe e agora de amor, a gente vai fazer um exato, um golpe de coragem, um golpe de autoconfiança, um golpe de equilíbrio. Aí a gente vai, vai trabalhando os nossos bacana. golpes uhum. da, do bem, né? É, os Golpes do bem. Os golpes e tá do bem. Vendo onde? Porque todas foi as livrarias. É, a gente lançou na, na Bienal. Bienal. Uhum. E agora está em todas as livrarias. Você encontra e tem online também. Ah, tá. Amazon também. E sabe que eu não sei se está na Amazon? Do porque assim, com. é um contrato que eu tenho uhum. com a editora. Então, tá, eles, eles que fazem toda essa distribuição. distribuição. Mas vocês podem ver nas minhas redes sociais, uhum. Kira Grace, lá no link da bio tem todas as informações perfeito, perfeito muito, ah, fofinho, muito legal, muito, é, tô muito feliz e você está com podcast também eu tenho pode. podcast pois é, também eu não é. sabia pois é Vamos é lá. Kira Grace podcast uh -huh. né, o nosso objetivo também é esse é trazer pessoas que possam é, contribuir para esse lifestyle para Defesa pessoal, para a autoconfiança, né? Então, assim, eu pego pessoas que são fora do meio da luta para trazer esse entendimento para quem é da luta e pessoas da luta para eles passarem bons exemplos do jiu-jitsu. Então, eu tenho o maior cuidado com quem eu vou convidar para que realmente tá as pessoas dentro dessa... estejam dentro dessa filosofia, filosofia. e que uhum. passem realmente o exemplo que a gente quer, que legal. né? Para a comunidade como um todo, assim. Que bom, que bom. Nossa, a gente fica super feliz. É... Eu, quero, eu quero, saber que dia você vai fazer uma aula ah, comigo. Ah, eu ia me convidar. Não, você já está convidada. Eu quero, eu quero. <laughs> mas a gente... eu sou educada. Não, a gente tem que fazer, a gente tem que fazer tão mas legal. Eu, sou educada, eu adoraria sou educada. receber Não, olha, vocês lá no meu você... espaço. Mas vai ser um prazer. Antes Não, você mas... chegar, é. É, Alex e Michelle já tinham já determinado que a gente iria que já estava combinadíssimo. Uhum. Né? Que eu vou motivar ela. E ela vai me motivar a voltar de novo Sim. aonde eu parei. Combinado. E eu vou. E isso dentro de uma processo, filosofia é. de que eu conheci e acredito. Então é. eu quero ir para um lugar que realmente. E já segue vai sair o daqui com quero. uma aula experimental marcada. E aí. Isso eu quero aí. te dar uma aula. Olha. Que a gente vai trabalhar essa defesa não, pessoal. Vou, tá vou, combinado? Vou, vou, combinado? Mas olha só, eu tô eu eu quero deixar claro pensado. aqui. Ó. Vamos pra minha É, é, é o desafio. Coloca aqui nos comentários. Bia tem que ir. Hashtag Bia Teguinha. Quero é. <laughs> ver. Não, a gente vai ter que filmar lá, para não dizer vamos, que... Vamos, vamos, é, eu pedir o Gabi filmar. A gente vai filmar pra, e botar aqui pra no filmar. canal aí, para vocês verem. Exatamente, para botar lá no seu podcast também. Combinado. né Minha querida, a gente tem um momento agora aqui, que se chama Momento Pipim. Uhum. Que é o, o... O Pipim é o cérebro simpático, Sim. que é o símbolo aqui do nosso podcast. É super do bem, carioca, e tá sempre com o headphone ouvindo bons conteúdos. Né? Ele tá bons sempre podcasts. fazendo bons podcasts, de <laughs> preferência. E aí é um, como se fosse um ping-pong: a gente te dá uma palavra e você, o que vier na cabeça, responde. Eita. Pode ser com uma, <laughs> uma palavra, uma, uma palavra, frase, dá tá um segmento. Ou então você pode fazer assim, passo, que não tem o menor problema. Entendi, tá bom. Nenhum. Vamos lá. Tá, tá bom. Primeiro, amor. Amor, minha família. <laughs> um superpoder. Se você pudesse ter um superpoder, qual seria? Eu acho que eu tenho o superpoder da autoconfiança. Da autoconfiança? É. Mas se você tivesse um superpoder que você pudesse é, colocar isso nas pessoas. Pode seria saber. abrir a cabeça das pessoas para despertar essa autoconfiança? Não, é, seria eu acho que seria, ela, ela deve levar ter essa alguma mensagem da autoconfiança de, igual o aranha que faz ela é, joga a autoconfiança para abrir a cabeça para <laughs> é, ah, tá poder dar para as pessoas eu acho que seria Spider interessante Woman. porque a partir do momento que você ah. tem autoconfiança uh -huh, você tem um todo muito, o resto, né? muito bom né para tudo perfeito inspiração inspiração minha família também uhum. né meus bisavós uhum. superação superação <laughs> a vida é a minha vida. É, as derrotas da vida os desafios né uhum. que você tem que passar que é no final da, no final de tudo a luta é com você mesmo sempre foi né é. sempre foi um desejo um desejo <laughs> Deixa eu ver. Hum. O desejo hoje, eu acho que é aumentar né, o número de pessoas beneficiadas com essa, esse empoderamento do jiu-jitsu, sabe? Dessa, do um, seu jiu-jitsu, né? Do Kirakor. do, do, kira -core. Da, da, não, do da, Grace Cor. Grace Cor. De, de, Dessa, autoconfiança, Dessa assim, autoconfiança, assim, para as pessoas. Motivação? Me, meus filhos. Ah. Entra na família como um todo, assim, né? Mas hum. eu, os filhos, é, assim, depois que eu fui mãe... Realmente é aquele clichê, mas é um amor assim que é uma coisa que me dói o coração, às vezes, uhum. me lembro que eu, antigamente, né, eu ia para academia e para os meus trabalhos, eu ficava lá, batia papo, hoje em dia eu já, Quem gente, falou, tá pra preciso casa. ver meus filhos, preciso ver meus filhos, é então, legal. assim, essa, essa, essa conexão, você estar tá presente, ver a evolução de cada um, isso é algo que me preenche, assim, num mágico, né? mágico. E você tem é. idades diferentes, né? Sim, então você consegue curtir várias fases. Cada momento, né? É. Muito legal. Felicidade, o que, que é felicidade para você? Felicidade é você estar tá em harmonia na sua vida, uhum. assim, é, acho principalmente na parte da família, quando você está em harmonia familiar, o resto todo flui muito melhor. É, então essa, eu, eu vejo muito a minha felicidade relacionado a isso. Uhum. É, é, quando eu tô feliz com a minha família, eu sou uma pessoa muito feliz na minha família e eu busco essa felicidade, né? Então, assim, não é uma coisa que, ah, sou feliz e Eu busco, não. eu me entrego para que essa felicidade aconteça todos os dias. Você, é... Felicidade também é verbo, né? A gente tem que praticar. Eu né? pratico sua felicidade, né? então, assim, eu cuido do meu marido, uhum. eu quero que eu planejo viagens eu planejo momentos para que a gente possa estar juntos para que ele né, para que eu possa surpreendê-lo em algumas coisas e que elementos surpresa né? Elemento surpresa <laughs> né e de estar ali com, com os meus filhos, muito né? com, com os meus filhos muito nesse dia a dia espiritualidade espiritualidade eu eu acredito em energias uhum. acredito muito em Deus uhum. né? eu não sigo diretamente uma religião mas eu acredito muito, assim, na energia que a na gente força. emana, na força, né, do quando a gente pede algo que a gente quer muito, é, nessa, uma força espiritual, assim, e, e, assim, tem horas na vida que, assim, né, que a gente fala... Eu tive uma questão que meu filho tava internado, foi pro CTI, e a gente fala assim, tem horas que é só Deus, né, que você... Fica de mãos atadas e você... Não o que fazer, né? Mas Deus, pode pedir, só né? Só Deus. É, você só pode Se pedir. Se você pedir, é conectar é conectar com Deus energia... e energia. Exatamente. Está nas suas mãos agora, né? Exatamente. E então... confiar, né? E confiar. Ser fé, né? É. A entrega é um movimento de fé, né? É. E, e são nesses momentos que você testa a sua fé. Com certeza. Né? Que Como você certeza. testa a sua fé. Então, eu acredito muito sobre você nessa espiritualidade toda, né? Nessa energia que a gente emana e no... no, no... Nessa conexão com Deus, de você também seguir os ensinamentos de Deus. Seguir coisas boas uhum. na sua vida, né? Novamente, você os plantar, valores e as virtudes. Você plantar né? coisas boas para você atrair também com esse, esse tipo de energia e de e sempre acontece, vida. né? Sim. Porque, assim, tem gente que fala de fé, mas é como se fosse uma fé ligada só à prosperidade, que eu acho meio Não. esquisitíssimo, como se Deus só gostasse dos prósperos. É. E é muito fácil você ter fé quando tá tudo muito bom. Sim. Né? A fé te testa quando alguma coisa não tá boa. Que acreditar quando tá tudo bom é muito fácil. É. As pessoas, às vezes, é, colocam prosperidade em relação a quanto você tem na conta, né? Exatamente. Ah, quantos milhões você tem? Ah, pô, fulano não tem nada. Não, uhum. Minha conta, a minha conta emocional, assim. Exatamente. É claro que a gente precisa, né? Ter uma estrutura de vida, de, de tudo, né? A gente busca isso através do trabalho, uhum. mas se essa estrutura emocional e de família não estiver preservada ali, pode ter o dinheiro que for pode na conta. Pode ter o que for. Pode ter o que for. Ou não, ou vai perder, uhum. ou também vai sair para outro lado. Não, não tem, tem energia que fique, né? Propósito de vida. Eu vivo um propósito na minha vida, né? De... É, deixar o legado que os meus bisavós deixaram. Então, uhum. eu nasci de kimono, vou embora de kimono. <laughs> Adorei. E, e eu tenho né uma construção aí até esse dia chegar, que é deixar para as próximas gerações um jiu-jitsu de qualidade. E seu kimono, né? É. <laughs> que não é só o kimono. Exato. Físico, é. né? É, é todo legado. É. E que lá na frente, nas próximas gerações da família do jiu-jitsu, as pessoas vão falar de mim como falam dos meus bisavós uhum. e como tem esse carinho de pessoas que realmente contribuíram com a arte suave. Que legal. <laughs> Lindo. Uma saudade. Saudade. Eu tenho saudade das pessoas que foram embora da nossa vida, né? Da minha família, uhum. né? É, pessoas que, eram, que são importantes que a gente carrega com, com saudade, com as histórias, né, com os ensinamentos que, que deixaram. Então essas são as maiores saudades e a minha, minha maior dificuldade de vida é saber lidar com essa passagem. Eu tenho dificuldade, amor é, de medo, uhum. de muitas coisas assim em relação a isso. Então eu vivo ali sempre é, muito atenta, né, para que eu possa viver minha vida bem saudável meus filhos sejam saudáveis para que a gente possa minimizar né? qualquer esse, tipo esse de movimento de, né? né mas é, é assim é onde entra o meu maior saudade é essa, o meu maior medo também uh -huh. entra isso que também é um desafio né sim de ir aprendendo com a vida também né é, e você não deixar esse medo também ganhar você num ponto que você também Paralise, ah não posso fazer isso exatamente. ah não aquilo ali a gente não vai fazer porque então assim como que você vive com essa, essa situação, mas você não pode travar a vida, né? Achei tão bonitinho você falando que quer morrer de kimono. Bota kimono no medo também e leva ele pra tatame. <laughs> <a terra. risos> Não deixa ele tomar conta. Não pode Bota, deixar ele tomar conta. Foto que manda do medo. Exato. Querida, muito obrigada. eu adorei. Eu o seu adorei. Papo, olha. O papo aqui com vocês. Porque assim, olha, olha que legal, né? Então vamos falar de imantação vamos de Vamos lá, vamos lá. Porque quando você lançou o seu podcast, a minha mãe assistiu e a minha mãe me manda sempre. Minha mãe é aquela mãe do Instagram <laughs> que manda tudo, sabe? Flávia. Flávia. Um beijo, <laughs> <Que> bom, Flávia. <laughs> minha mãe é aquela mãe do Instagram que manda o setinha, tudo. Tudo que ela sim, sim. acha interessante, assim. Criança andou descalça e aconteceu isso. Aí eu tenho que ficar vendo todos os vídeos. Mas aí ela, minha filha, você tem que participar desse podcast. Uhum. Minha filha, tem tudo a ver com você, esse podcast. Então ela me mandava o tempo inteiro. E aí quando a gente conversou. É, pelo Instagram, aí eu mandei para ela, eu falei mãe, você não vai acreditar aquele podcast que você tanto me mandou, ela, ela me chamou, ela, nossa, não acredito Ai, minha que filha, bonitinho. que máximo, eu amo os livros dela, não sei o é. que ela ficou super feliz, então isso então, é muito já legal, tinha um vínculo, já, tá tinha vendo? Conexão, já tinha uma conexão, você que olha, já tava tudo organizado, um a gente um vai aqui, ela a gente vai, sua mãe, a gente né? vai estar juntas nessa, que coisa nessa, interessante, isso nessa... eu acredito muito, de alguma maneira a sua mãe nos conectou. É. E aí né? eu tô com, assim, tem, eu tô escrevendo, a gente está escrevendo um livro sobre algumas ferramentas de bullying uhum. que a gente faz com as crianças. Legal. Eu vou mandar para você ver antes com da certeza. gente da gente. Será um prazer. Da gente publicar para você Será ter um esse seu aval aí com toda a sua experiência. Vamos também vamos no lançamento. <laughs> é, é isso aí. <laughs> eu gosto, eu também gosto de participar, Sim, legal. gosto demais. Querida, eu queria te oferecer esses livros. Adorei. Tá. Isso. Vai ser bom que o bullying tenha que atualizar. Quem sabe, quando for atualizar, você não participa não com o é? um capítulo acho que a gente também. foda pode, né? né? Faz uma parceria, com certeza. O Mentes Inquietas, uhum. o bullying e o Felicidade. Maravilha. Tá? A gente falou um pouquinho Boa, de valores, de virtudes, tá ali no, no Felicidade, Sim. né? Verdadeira. Mentes inquietas, muito Mentes bom. inquietas. As nossas e criancinhas as nossas que vão para lá para a gente gerar também, limites, disciplina, né? organização. Eu queria que você agora olhasse para essa câmera, desse todos os seus recados, suas redes sociais. É. Tudo, tudo, tudo. É. que você quiser. A sua, a sua academia. Tá bom. Pessoal, olha só. Quem quiser me seguir nas redes sociais, o meu Instagram é Kira Grace. O meu TikTok também. Kira Grace, eu dou várias dicas de defesa pessoal e feminina, anti-bullying, com as ferramentas que eu faço através do jiu-jitsu, não só com os meus filhos, mas com os meus alunos. E fazer um convite para você praticar jiu-jitsu, seja um adulto ou uma criança. Né? Eu faço um trabalho muito incrível na Grace Core, que tem duas unidades no Rio de Janeiro. Tá? Vocês podem, enfim, conversar com a gente pelo Instagram, pelas redes sociais, que eu vou estar tá lá para dar maior atenção para vocês. Muitíssimo obrigada, adorei esse papo. Valeu. <laughs> Querida, muito, muito obrigada. obrigada, muito a obrigada, amiga. Alex. Muito obrigada por botar obrigado. aqui a conexão, conexão, conexão. positivo Com certeza. <laughs> Queridos, a gente está acabando mais um episódio do Pod People e foi hoje maravilhoso com a Kira Grace. Eu já adorava, eu era meio fã assim, né, de ficar lá nas redes sociais, mas ao vivo é muito melhor. Se você não segue, passa a seguir, porque vai valer muito a pena. E não esquece aqui no nosso canal de você se inscrever, acionar o sininho para receber todas as novidades. E lembre-se, somente com conhecimento, autoconhecimento a gente um dia vai ser um ser humano sustentável. Muito obrigada e até o próximo, pode pipo.